Olá, pessoal. Peço desculpas aí. Caiu, resetou aqui. Primeiro travou o computador, resetou tudo, travou tudo de novo. Disse que foi problema nos HDs lá de novo. Achei que tava resolvido. Mas é, putz, meu. Eu não sei o que acontece aqui. Ele simplesmente como trava os HDs, trava os monitores, trava tudo. E aí, sim, entrava tudo. Até eu tenho, para vocês terem ideia, eu tenho que desinstalar a câmera e o microfone, instalar de novo. Aí eu tenho que apagar o device no Windows, quando rebuta a máquina, instalar de novo. Eu tenho que configurar o OBS inteiro e o áudio para poder puxar o áudio do microfone certo, a imagem do certa aqui da câmera. Tem que remapear browser, tem que fazer tudo de novo do zero, cara. É um saco. Peço desculpas aí. Não sei qual que é o problema, mas tá indo, tá indo. Vamos lá. Vamos fingir que isso não aconteceu, né? O tradutor tá quebrado ainda. Pelo amor. Vamos ver. Vou subir o tradutor aqui. Vamos ver. Teoricamente. Voltou, voltou. Acontece, acontece. Tecnologia é desgraça, né? Só que o problema todo é que ele fala que não tem espaço em disco. E tem. Os discos aqui, cara, tem muito espaço em disco na casa de tera disponíveis aí, onde eu faço o backup da live e faço. Bom, é o backup da live, basicamente, né? E ele simplesmente, cara, cracha os discos, para de funcionar, trava tudo. Ainda vou descobrir por quê. Não sei por que que tá acontecendo, tá? Mas bom, tá aí. O Elber tava com problema dos drivers da RTX da Nvidia. Eu fiz atualização aqui, mas rolou a semana. Ele tinha dado uma crachada durante a semana, mas foi fora da live. Esse crash que aconteceu já tinha dado fora da semana. Ah, não, foi antes da atualização, foi. Aí eu atualizei. E, cara, passou a semana numa boa. Aí chega na sexta-feira, me dá uma dessa, né? Pelo amor. Mas tudo bem, vamos lá. Tamo de pé de volta, hein? Live tá de pé de volta. Áudio, tudo. Fiz o checklist, passei o checklist aqui correndo, né? Beleza. Então, voltando lá para consensos. Voltando lá para consensos, né? Eles estavam discutindo lá sobre a CBDC e o Fed. E um professor lá da universidade, que é super crítico do Bitcoin, já começou mandando tipo um fuck the Fed, né? Já mandou o Fed lá para aqueles lugares. Lawrence, obrigado pelo follow. Thunder Calabresa, obrigado pelo follow também. Valeu pelo follow. E aí os caras começaram meio que numa discussão, porque tinha gente do Fed lá no painel. E o cara, esse cara, que é crítico de criptomoedas e tal, ele disse, cara, que a CBDC, ele, o pessoal da Circle, que também estava no painel e tal, mandaram que a CBDC é uma ideia absurda para se ter nos Estados Unidos. Não é por aí. Não é por aí. E vai mais longe ainda. Os caras falam assim, ó, é o equivalente à ideia que o FAA, que é quem controla a aviação nos Estados Unidos, começasse a construir aviões. Não faz sentido. Não faz sentido, né? Então os caras tiveram um painel bastante quente lá sobre criptomoedas, sobre CBDCs principalmente, sobre stablecoin. Tinha um representante da Circle lá também, falando da USDC, né? E a Circle foi defender o peixe deles, né, meu? Foi defender lá. Ah, a gente não tá fazendo brincadeira ou teste. A gente tá fazendo a parada séria. A gente tá fazendo direito, né? A gente tá fazendo direito. Lawrence, obrigado pelo Prime. Obrigado pelo Prime. Tamo junto. Lembrando que quem tiver inscrito, aí no final da live vai ter o sorteio de Dia dos Namoridos. E aí, quem tá inscrito no canal pode participar, tá? Então estão todos convidados, estão todos convidados.
Tá, eu arrumei aqui o sorteio Namoridos aqui, eu já acertei, tá até vendo de novo aqui, ó. O sorteio para os inscritos no canal. Se você, quem inscrever, para se inscrever no sorteio, é só escrever aí, dropar um Namoridos no chat, tá? Mandou Namoridos no chat, ele inscreve. Então, na dúvida, como resetou tudo aqui e rebootou, ele limpou a lista aqui das pessoas que já tinham se inscrito aí, se inscrevido pro sorteio. Então, na dúvida, manda um Namoridos aí de novo. Na dúvida, escreve Namoridos aí, vai que vai. Ô, meu, hoje eu arrumei uma namorada, Ed. O Alan vai rir. Humana? Humana? Pô, o Alan Baedão, coitado do miojo, cara. Qual o problema? Qual o problema? Não tem o cara, o japonês lá que casou com a mina virtual? Né? Poxa, a Dani aqui tá tentando dar um jeito aí no Ricardo, né? Aí, não tem problema. Não tem problema. No nosso metaverso, no Blocoverso, tanto faz, na verdade, se é um humano, uma inteligência artificial. Um robô ou uma robôa, né? Tanto faz. Aqui no Blocoverso não tem erro, não. Ó, a Dani falou que o Ricardo é uma pessoa complicada. Tá difícil com o Ricardo? Entendo. Eu entendo. Não é fácil, não é fácil. Ó, o Túlio, comprei a aliança já, ó. Né? Bom, vamos lá então, continuar aqui, né? Então, tretas lá na Consensus, parece que o bicho tá pegando lá. Eu queria até ver, cara, se a parada não tá sendo televisionada, se tá ao vivo lá na Consensus, eu não tenho ideia. Tem alguns painéis ao vivo lá que deve tá interessante, deve tá interessante. Eu vou pesquisar e qualquer coisa a gente vê uns vídeos aí sobre o que aconteceu na Consensus, a gente discute sobre alguns painéis que estejam acontecendo lá, né? O Túlio ainda usa aliança de namoro? Tem gente que usa, né? Tem gente que usa. Tem gente que usa. Binance. Vamos falar da Binance. Eita. Fica. Ficou. A Binance está tentando tirar uma licença lá nas Filipinas. Lá nas Filipinas. Para poder operar. É uma licença de service provider. Né, de Virtual Asset Service Provider e emissor de dinheiro eletrônico lá nas Filipinas para poder operar naquela região. A gente já tinha falado aqui antes, a Binance era tipo buraco negro, né? A gente viu aqui os relatórios lá que saiu recentemente falando que a Binance é, cara, passou aí bilhões, né, de gente lavando dinheiro na Binance, a Binance não tava nem aí e tal. E só do ano passado para cá a gente viu quando a Binance começou a ser taxada por diversos governos e bancos centrais, teve o seu funcionamento proibido em diversos lugares. E depois que a Binance começou a atuar junto aos governos e procurar se regularizar, começou a operar de novo. A gente foi acompanhando aí a treta da Binance com o passar do tempo. E agora parece que lá nas Filipinas ele vai ter que tomar tento, né? A Binance vai ter que dar um jeito lá nas Filipinas porque parece que foi taxado lá também. E sobre o relatório que saiu recentemente na Reuters, vou até chamar, vamos ver se está funcionando, né? Porque eu tive que subir de novo. Vamos chamar o Ricardo aqui. Esse a. Ó, de acordo com o CZ. O que o CZ falou aí, ó? Apenas relatou Tá rumores e aí, não Ricardo. forneceu nenhuma evidência de apoio. Olha só, de acordo com o CZ, o artigo da Reuters é apenas rumor. E não tem nenhuma evidência de que tenha passado aí a galera cometendo crime de lavagem de dinheiro por dentro da Binance. Ué, né? É, tudo bem. Palavras do CZ, palavras do artigo da Reuters e da imprensa. Na verdade, quem vai decidir isso, se for o caso, é a justiça. Ou mesmo
os reguladores e países que falarem, Binance, você, enquanto você não tiver absolutamente em compliance, em conformidade com as regulações locais, você não vai operar. Ou tira a licença, ou entra em conformidade, e aí se vira. Né? E aí se vira. Kiko! Obrigado aí pelos 11 meses, meu caro. Valeu pelos 11 meses. Estamos junto, Kiko. 11 meses, mano. É tempo pra caramba. Minha nossa. Até a Kim completou um ano, cara. Kim completou um ano. O que é isso? Né? Obrigado. Obrigado pela galera que tá nessa fortalecida. Tá deixando aí os primes, os subs. São muito bem-vindos. E você ganha, você ganha. Lembre-se que por dropar subgift ou por se inscrever no canal, são 1.500 bloquitos aí por inscrição. 1.500 bloquitos por inscrição, tá? Então todo mundo ganha. Eu ganho sua inscrição, esse seu carinho, sua fidelização. Se você dropou um subgift, alguém ganha, aí vai poder participar do sorteio e você ganha mais bloquitos para poder utilizar no sorteio da Ledger Nano S Plus Genesis Edition, que vai acontecer tão logo a gente desbloqueie o sorteio aqui do lado, ó. Estamos com 145 inscrições de 350. Será que a gente chega a 35% hoje? Vai ter galopira? Não vai ter galopira? O que que vai acontecer? Tá na mão de vocês aí. Então, dali Binance. Mas não é só Binance que tá conversando com reguladores e governos, não. Parece que o bicho tá pegando mais pesado ainda pra galera lá do Terra. Então a gente já tinha visto que a polícia lá de Seul, a polícia lá da Coreia do Sul, já estava investigando o Terraform Labs. Os funcionários, né? Falando, fazendo uma investigação aí sobre lavagem, lavagem de dinheiro, não, manipulação de mercado, evasão aí de impostos, né? E tal. Então os caras já tão com a polícia aí na porta pedindo informações, né? Inclusive tem gente aí, nos Twitters tem um cara que ele chama, acho que é Fatman Terra. Eu acho que é esse o Twitter do cara. Esse cara é um dos super prejudicados. Ele tá muito pá. Ele é super prejudicado, tá muito pá e o cara tá jogando tudo no ventilador. Ele tá fazendo uma investigação própria e tá indo lá no Twitter, cara, e despejando no Twitter. Vamos ver se a gente acha o cara aqui, ó. Batman Terra. Terra, esse. Acho que é esse cara aqui, ó. É ele mesmo. Ele mesmo. E esse cara, vou até dar um follow nele aqui, né? Vamos dar um follow nele para acompanhar. Esse cara, ele tá fazendo a sua investigação própria e tá jogando muita coisa no ventilador. Mas muita coisa no ventilador. Né? Tá falando inclusive que parte dos Bitcoin lá não foi usado para ser vendido para restaurar a grana, não. Os caras estão falando que estão dando teria, por exemplo, Dogecoin. Isso é tudo intriga da oposição, tá? Tudo intriga da oposição. Mas quem quiser acompanhar o que esse cara tá falando, muitas vezes os caras dão uma cutucada na onça lá, né? Os caras vão lá e dão uma desenterrada numas paradas. Vocês estão ligados, o cara aparentemente perdeu muito dinheiro. Ele falou num dos posts dele que o Dokuon teria sacado um mês antes, feito um cash out, um mês antes na casa de 80 milhões de dólares lá da fundação, pra ele. E que, mano, porra, cara, vamos combinar. Que 80 milhões de dólares resolve bem a vida de qualquer um, né? Se isso for verdade. E o cara parece estar entrevistando gente e tal, e levantando informações, e tá vindo lá, cara, e montando essas threads aí que, porra. Então acompanhe, se vocês querem ver a novela acontecendo, acompanhe esse cara. Não tinha dado follow nele ainda, mas.
Então é o que aconteceu. A gente viu que a polícia da Coreia do Sul tá na cola da fundação. Mas agora não são só eles. Não são só eles. Parece que o primo americano da SecBRL também começou a investigar a stablecoin Terra. Também começou a investigar. E aí o Do Kwon ficou pá. Que ele falou assim, cara, foi um quebrou. Quebrou, a gente tava um projeto, quebrou tal. Vocês estão fazendo uma investigação em cima de mim? Vocês tinham que fazer uma investigação junto à área legal da fundação, tudo. Por que eu? Por que eu? Aí ele parece que tá pá. Porque a investigação não tá exatamente em cima da Fundação Terra, Terraform Labs, não tá exatamente em cima do protocolo e tal. Parece que foi bater lá na porta do Do Kwon e tá meio que intimando o cara diretamente. E aí ele ficou chateado. Aí ele ficou chateado. Né? E então eu falo assim, bom, a gente já sabe da história, os bilhões em Bitcoin, não deu certo, quebrou. A gente já explorou essa informação, o que aconteceu, a gente já comentou, explorou bastante aqui na live na semana do ocorrido. Nas semanas que antecederam o ocorrido, inclusive, né? A gente já vinha falando de algumas coisas que estavam acontecendo, a gente vinha comentando. Aí com o ocorrido teve uma semana inteira aqui que minha nossa, tinha terra todos os dias. Eu já queria pôr uma pá de terra e parar com o assunto, mas não tinha. Todo dia tinha uma informação nova. Aí o que aconteceu? Sugiro não dizer esse nome muito rápido. Qual o nome, Túlio? Eu perdi. Eu perdi o nome do que aí? Bom, independente do chat que alastra, né? Independente do chat que alastra, o Do Kwon, dentro do ecossistema Terra Luna, também tinha uma plataforma chamada Mirror Protocol. Era uma plataforma de trade, dita descentralizada, né? E aí os caras negociavam lá ações, tokens sintéticos, né? Ações da Tesla, ações da Apple, tudo lá. E deu a maior treta lá também, porque, cara, parece, tá? Parece que a SEC, para investigar o Do Kwon e a plataforma, né, Terra Labs, tudo, ele tá se pegando nessa Mirror Protocol, porque como eles tinham tokens, né, ações sintéticas, tokens de ações da Tesla e da Apple, eles acharam uma janelinha aqui para falar, olha, vocês estavam vendendo coisas aí de empresas americanas, inclusive para americanos. Então, vocês tinham certa presença nos Estados Unidos. E aí, a SEC, por conseguir achar um argumento de que os caras tinham presença nos Estados Unidos, conseguiu abrir uma investigação. E agora, Do Kwon vai ter que prestar contas. Vai ter que prestar contas também. O que os caras estão aprontando? Eu não vou nem conseguir ler o resto. Vocês não param de falar, mano. É só lá, eu só vejo assim, é Túlio Maravilha. Nós gostamos de você. Gostamos do Túlio Maravilha. Mas o Túlio alastra. O Túlio encontrou o fornecedor da Kim, pelo jeito. Ô, Rakaz, aparentemente o Túlio já encontrou o fornecedor da Kim aí, cara. Eles estão trocando ideia, eles estão trocando figurinha. Encontraram aí, tão junto aí na parada. Se quiser informação, se aqui não falar quem é, o Túlio vai falar. Eles estão junto aí, certeza. O chat não alastra. Balotim. Primeiramente, bom dia, doutor Balotim. Segundamente, cadê a mensagem, ó? Ó, o chat não alastra. Eu vou reproduzir a mensagem aqui do Prime de 12 meses da Kim. Um ano de puro alastro. Foi a Kim falando, cara.
Não adianta você vir tentar defender e passar pano, ô doutor Balotin. Porque a dona Kim, demônia, já veio aí alastrar. E falar aí que, mano, é a rainha do alastro, né? A gente sabe. Rainha do alastro. Olha lá, Kim alastra mesmo. Porra, alastro. Não é pouco, não. Diego Gervo, não está aparecendo a opção de me inscrever via Prime. Talvez, Diego, você tenha que vincular o Prime primeiro lá no Prime Gaming. A produção tá falando aqui que existe uma possibilidade de você ter dado o Prime já em outro canal. E aí ele demora um mês para vencer, e aí ele tem que esperar ele vencer, aí eles vão disponibilizar o Prime de novo na sua conta, aí você consegue mandar o Prime para outro streamer, nesse caso, nós aqui do Morning Crypto. Talvez seja isso, Diego. Existe uma possibilidade, você foi ciscar lá no terreno do vizinho, e aí seu Prime tá preso lá. Tem que esperar... Não sei. Tô julgando aqui também de sacanagem, né? Porra, puta cara mala. Mas, primeiramente, obrigado aí pela disponibilidade, viu, Diego? Obrigado pela disponibilidade. Mas talvez ele esteja preso ainda. É, porque quando ele tá disponível, aparece no botão inscrever-se aí embaixo. Aparece. Talvez ele tenha ido no Gaules ajudar a pegar os 100k de Prime. Pode ser. Às vezes acontece. Né? Voltei agora depois que caiu, ainda participo do sorteio. Crypto Ninja School, sim, participa do sorteio. É só digitar. Eita, meu mouse, cadê meu mouse? Achei. É só digitar namoridos no chat. Então, quem tá inscrito no canal, é só mandar um namoridos aí que o sistema vai te inscrever aí pro sorteio, tá? Tem que ser sub, tem que estar com sub ativo. Aí mandou namoridos, os botes cupidos, voadores, vão aí te inscrever no sorteio, tá? Então vamos lá, falamos de SC e Terra. Sorteio do quê, Tails? Hoje a gente vai fazer o sorteio aí de dois moletons pro casal sortudo, pra quem for sorteado e pra namorida, né? Os moletons... Deixa eu abrir aqui, ó. Túlio, obrigado, Túlio. Olá, Diego. Oh, obrigado, Túlio. Diego, agradece o Túlio aí que ele deu uma fortalecida forte aí, cara. Agradece o Túlio. Ele te inscreveu aí, cara. Tá? Ele te inscreveu aí. Então, olha só, a gente tem a lojinha aqui da live, que é loja.edios.com. Na lojinha tem várias paradas lá. Tem mochila, moletom, adesivo, camiseta, caneca, chapéu, cobertinha, calça, meia. Cara, uma porrada que tem boné, tem touca, tem camisa de time. Uma porrada de coisa aqui. E a gente vai sortear hoje. Olha lá, Maimaeda e Takushi, né? Maimaeda e Takushi. Os dois aí, entrou o casal aí, né? Entrou o casal pra aumentar a chance, né? Se um ganhar, dessa vez o outro ganha também. Pelo menos, Takushi, hoje você tá safe, né? Hoje tá safe. Você sabe que se mesmo que você ganha. Né? Hoje você não vai ser taxado, né? Que bom, cara. Hoje o Takushi não vai ser taxado. Então, ó, a gente vai sortear um moletom como este aqui. Deixa eu pegar. Pega um moletom pra mim, ali, atrás. A produção vai pegar um moletom ali pra mostrar. Tá aqui, ó. Este... é um moletom. Família taxada já ganhou. Voto por ficarem de fora do sorteio, Lulu. Ó, esse aqui é o moletom do bloco. Eita, tá aqui, ó. Esse é o moletom do bloco, né? Com touca e tal. Esse moletom maneiro, grosso pra caramba, diga-se de passagem, né?
que tem escrito bloco nas costas, tal. Esse é o moletom. A gente vai sortear dois aí pro casal. Mas tem que estar inscrito, né? Tem que estar inscrito aí. A gente vai sortear dois desses moletons aqui. Tem diversos tamanhos, tem até 2XL. Então, mesmo se o casal for bote, aí cabe, né? Dá um jeito. Então, é isso que a gente tá sorteando hoje. Tá? Pros casais aí em Dia dos Namorados. Beleza? Hoje eu tô fritacuche, fritacuche. Hoje tá safe, Takushi. Hoje tá safe. Só explicando, o Takushi ele ganha as coisas aqui, né? Já ganhou, e aí já, tipo, ele ganha e perde imediatamente. Maimae da taxa. Então, o Takushi é o cara mais sortudo do mundo. Mas é ele ganha e perde. É taxado imediatamente. Então tem a lojinha aqui, se você quiser adquirir um dos acessórios do bloco, tem aqui na lojinha do bloco, né, de acessórios. Mas hoje a gente vai sortear dois desses caras aqui, dois desses moletons. Né? Esse moletom maneiríssimo aqui. E a gente manda direto para vocês. Ele sai aqui da Europa. Sai direto da Europa ou dos Estados Unidos. Eu não... Bom, a gente vê aqui. Ou vai ser da Europa ou dos Estados Unidos, né? Malha importada, tal. A malha é bacana. Galera que já recebeu o moletom, mano, a galera falou que ó, é grosso mesmo o moletom. Mano, o moletom é bom. O moletom é bom. 50, 49,99 dólar na loja, né? Então são dois. 50 dólar, né? 49,99 é 50 dólar, né? Então a gente vai sortear aqui pro casal sortudo, pro casal cripto, pra Beach Girl e pro Beach Boy sortudos, né? Namoridos que levarem o prêmio aí. Certo? Então tá aí. Bitcoin. Criptomoeda. Bitcoin é sorteio Bitcoin. depois. Então a Criptomoeda. sequência vai ser mais ou menos. A gente vai fazer esse sorteio do moletom e na sequência a gente faz o sorteio de Bitcoin. Tá? Aí o sorteio de Bitcoin vem na sequência, logo depois do sorteio do moletom. Beleza? Ed, tem plano de vender direto do Brasil? Tenho, Matheus Vitor. Tenho sim. Tem um pessoal aí no chat, né? Que tava dando um jeito de produzir algumas coisas no Brasil, mas aparentemente não foi para frente. O que acontece é que eu tô usando uma plataforma. Essa plataforma ela chama Spring alguma coisa. E ela deixa montar o marketplace e manda para o mundo inteiro. O problema é que eles não têm parceria com um produtor no Brasil. Eles têm parceria com produtores nos Estados Unidos, na Austrália, aqui na Europa, em mais uma porrada de lugar. Mas não tem gente produzindo no Brasil. Aí, por conta disso, o que que a gente fez? No GitHub do bloco, github.com/bloco0, até para explicar que acontece, né? O Bira que estava organizando. A gente, cadê? Conteúdo open source do bloco aqui. Os logos do bloco, eles são open source, na verdade é Creative Commons. Tá aqui, tá? Então é github.com/bloco0. Você pode entrar lá, baixar o logo. Se você tiver algum lugar para produzir, um lugar que produza caneca, camiseta, moletom, calça, o que você quiser, mousepad, sei lá, capinha de celular. Se você achar algum lugar, você que está me escutando agora, se você conhece algum lugar que faz a impressão barata, cara, você mesmo pode comercializar para o bloco. A licença aqui é Creative Commons, justamente para que você possa utilizar, modificar. Se você quiser comercializar, ninguém vai te encher o saco. É free, free. Free para valer, free para valer. Então assim, na lojinha que eu montei, a lojinha tá aqui na Europa, porque assim, o cara que quer entrar, entra lá, compra e beleza. Vai ser uma comissãozinha, né? Mas compra lá. Como eu não tenho fornecedor no Brasil, não tenho quem entregue, quem desenvolva, tal. Se alguém, um empreendedor aí do bloco, tiver a fim de produzir e vender para a galera do bloco, ou produzir para si mesmo, ou desenvolver e vender para a galera do bloco, pelo preço que quiser,
Cara, não, sem comissão, não tô falando de comissão, não ganha nada, não. É só pegar o logo, faz a caneca, faz a camiseta, faz a tanga tigrada, igual o Fábio Oliva acabou de mandar no chat, que vai fazer uma tanga tigrada do bloco, né? Pode produzir a tanga tigrada do bloco, não tem problema. E aí você vende, que eu tenho certeza que vai ter os Beach Boys aí que vão comprar uma tanga tigrada, né? Vão comprar uma tanga tigrada. Então, a gente fez isso justamente porque a gente sabe, a gente tá aqui na Europa, é, cara, não é fácil, é, demora pra cacete pra chegar no Brasil. Demora, 2 meses pra chegar, demora mesmo, né? É, tem a taxa aí de entrega, que é mais, acho que uns 10 dólares pra entregar. Sai 10 dólares pra entregar. E beleza, aqui é o que você pra entregar na tua casa. Então, assim, se você comprar na lojinha, loja.edios.com, obviamente você me ajuda porque eu vou ganhar um troquinho aí. Não é muito, mas é um troquinho, né? Dá pra eu comprar uma pizza aí depois, juntar umas vendas aí, eu compro uma pizza. Mas, se você quiser produzir, o logo é de vocês, pode produzir, pode vender, pode fazer o que você quiser. Ninguém, absolutamente ninguém, nem eu, nem a produção, nem o próprio bloco, vai te taxar se de repente você achar um jeito aí de ganhar um troco produzindo acessórios para o bloco e vendendo para a comunidade. Tá? Nem a SEC vai taxar. Nem a SEC BRL vai taxar, Takushi. Nem eles. Nem eles. Tá? Ó, o Bitburger, mano. Ó, que alastro, Bitburger. Vai ser banido de novo, Bitburger. Vai ser banido de novo com esse alastro aí. Tu tá ligado. Hashtag tá banido aí, mano. A Mai Maeda, o moletom dela já está entre Curitiba e São Paulo. Em alguma região bizarra aí. Entre Curitiba e São Paulo. Ela chega, as paradas chegam. O problema é que demora mesmo, cara. Demora, sem brincadeira, demora mais pra sair de Curitiba e chegar na localidade dentro do Brasil do que sair daqui da Europa e chegar até Curitiba. E ainda quando chega em Curitiba, você ainda tem que pagar resgate. Entre 10 e 15 reais de resgate. Dom P. Santos, a sua caneca, eu acho que ela foi reenviada já, viu? Eu acho que ela foi reenviada. Eu mandei lá o e-mail pros caras lá. Eu acho que eles reenviaram já a sua caneca, Dom P. Santos. Eu acho que já reenviaram a tua caneca de novo. Eu vou até confirmar. Você consegue ver? Acessar? Tem acesso? É que eles mandaram de novo. Mandaram lá pro... Não, tá. Depois da live eu tenho que pegar que a produção não consegue acessar. Mas, sim, Dom P. Santos, ela foi reenviada pelo pessoal da Spring Tea. Eu confirmei pra eles lá o endereço. Falei que o endereço era aquele mesmo. E eles falaram que iam reenviar. Só que aí eu não chequei de novo, mas eles já devem ter reenviado. Porque já faz um tempinho isso aí, saca? É, o cara do Correio, né? Deve estar tomando café na caneca do Dom P. Santos lá do Correio. É que uma delas eu acho que já é Elvis mesmo, viu, Tails? Parece que teve uma mensagem lá dos Correios lá, parece que os caras disseram que não conseguiram entregar, mas o endereço estava certo, né? O endereço, eu até perguntei pro Dom P. Santos aí e ele confirmou pra mim, falou, não, o endereço é esse mesmo. Eu falei, ah, sei lá, mano, os caras mandaram de volta. Claro que não conseguiu entregar. Como se o cara morasse no meio da floresta amazônica, sabe? Correio é tenso demais, cara. Mas tem carteiro feliz com a caneca do bloco por aí. Muito provavelmente tem um carteiro feliz aí. Tá, então, galera, tá aí a dica. Ah, então, assim, eu mesmo não consigo desenvolver um fornecedor no Brasil... Porque é difícil. O Bira, que tá aí, ele chegou a produzir camiseta própria. Ele mesmo não conseguiu fechar um acordo com o fornecedor de confiança. E ele tava vendo essa parada aí para conseguir agilizar no Brasil. E ele mesmo não conseguiu. Então, se vocês conseguirem, se alguém quiser fazer, cara, é livre. É só isso que eu digo, tá? Não tem empecilho
Nenhum. Você não será taxado por absolutamente ninguém. Se você é empreendedor, você pode ganhar dinheiro. E se eu vou ficar muito feliz se você conseguir produzir alguma coisa para o bloco e ainda for recompensado com algum troquinho. Porra, meu amigo, nada mais justo, vou né? Vou fazer com a Shiba junto do logo do bloco. Pô, justo Shiba, Kim? Assim, poder fazer pode, né? Poder fazer pode, mas, pô, tem tanta coisa boa pra fazer junto com o logo do bloco, tu vai fazer logo da Shiba, desgraça? Não, né, pô, vai, sei lá, faz o Bitcoin, né? Faz o Bitcoin no logo, junto com o logo aí, faz uma parada legal, vai meter a Shiba junto, vai estragar o logo do bloco desse jeito, vai ter mau gosto assim lá adiante, cara. Que alastro, mano. Shibalana? Que pior ainda. Mas é um pior que o outro, né? Por falar em um pior que o outro, vamos falar de coisa ruim. O robozão aqui, ó. O robozão. A WB400 agora tem novo logo. WB400 tem logo agora? Compartilha o logo novo aí com nós. Manda pra gente aí, Welber. Manda aí o logo. Manda lá no Discord. Pra quem quiser entrar no Discord e não tá ainda no Discord, exclamação Discord no chat, que você vai ser encaminhado para o Discord. O bot rastejante vai te passar o link do Discord e você entra lá. E aí você vai poder ver o logo da WB400 aí. Bom, voltando aqui do coisa ruim, né? Do robozão. O robozão trocou o ticker lá na Nasdaq. Trocou o ticker de FB para Meta. Aconteceu ontem. Aparentemente a galera não curtiu. Foi trocar o ticker, caiu 6%. E já estava em queda em 42% as ações do Meta, né? As ações do Meta já estavam, cara, despencando. Então o Meta aqui de... Bom, é metaverso, ele pode chamar do que ele quiser, né, na verdade. Ele pode chamar do que quiser. Mas trocou o ticker de FB para Meta lá na Nasdaq, caiu mais 6%. Será que aquele argumento dele de que não, a gente sabe o que a gente está construindo, é para o longo prazo, a gente vai passar um tempão perdendo dinheiro, faz parte do jogo, a gente sabe disso. Será que essa conversinha tá colando? Será, meu caro? Será? É. Ô, Lawrence, falou, a Meta só pra vigiar e roubar dados, mais nada. Cara, concordo contigo em gênero, número e grau. O que acontece? Hoje, se a gente quer ter uma navegação mais privativa na internet, a gente pode utilizar uma VPN. A gente pode utilizar um browser que zela pela nossa privacidade. Pode ser o Brave Browser, pode ser o Tor, em casos mais extremos. E a gente consegue acessar os sites sem ser identificado. Essas plataformas conseguem desabilitar os trackers, os rastreadores, que ficam pegando seus dados por todos os lugares que você passa pela internet. Então ele desativa e você consegue, de fato, fazer uma navegação privativa na internet. É possível. Mas, dentro do metaverso, isso é virtualmente impossível. Você não vai conseguir subir uma VPN para o seu avatar dentro do metaverso. Você não vai conseguir desabilitar os rastreadores dentro do metaverso, porque você já está lá dentro. Não tem como seu boneco ficar invisível. Dentro do metaverso, é registrado para todo lugar que o seu avatar olha. É registrado todas as direções para as quais o seu avatar se locomove. Então, dentro do metaverso, é virtualmente impossível. E esses caras sabem disso. Por isso que eles querem colocar o máximo de gente dentro do metaverso, porque não tem como você utilizar um ad blocker. Né? Quem demonha? Tem site que exige aquela confirmação se é robô ou não.
que não funciona no Thor do Brave. Ah, no Brave, inclusive, ele tem tanto bloqueio lá que tem coisas que não funcionam só pelo fato de ser no Brave. Algumas coisas que não funcionam no Brave direito, por exemplo, né? Quando você vai receber sua recompensa, ele fala, coloca esse triângulo dentro do círculo. Aí você coloca o triângulo no círculo e não funciona. Mas é por causa do... Depende aí, é Linux, não é Linux, como você tá usando, né? Tô brincando. Mas o Brave tem um monte de coisa que não funciona do próprio Brave, né? Precisamos de um Neo da Matrix. Pois é, essa é uma coisa... O Brave é zoado, o Brave é muito bom. Mas de vez em quando, vamos combinar que o Brave deixa, dá umas mancadinhas. De vez em quando. Não é sempre, já foi pior. Já foi pior. Mas tá indo. Tá sim, tá em construção, né? Tá em desenvolvimento. Tá... Hoje é muito mais legal. Eu só uso Brave. Inclusive aqui pra live eu tô usando Brave. Né? Eu particularmente eu só uso Brave. De vez em quando ele dá uns pipoco. Eu uso Brave no celular, uso Brave no Windows, uso Brave no Linux, no Mac, uso Brave em tudo que é canto. Tá? Uso a navegação privativa por Tor do Brave também. Eu uso muito o Brave. Adoro o browser. Mas de vez em quando dá uns pipoco. Tá com quantas bat? É de os várias. Bastante. Tô com bastante bat. Pois é. Então vamos, ó, uso Signal. Uso muito Signal, diga-se de passagem. O que eu não uso Telegram, não uso mais Facebook. É das redes sociais que eu tenho utilizado hoje. Insta, de vez em quando, né? Eu mal entro no Insta, mas de vez em quando eu entro. Hoje eu entrei pra fazer uma postagem no Insta e deu pau em tudo aqui. Nossa, cara, demorei mais de uma hora pra fazer uma postagem ridícula no Insta. E uso mais o Twitter mesmo. E aí as redes do Mastodon. Aí eu uso o Mastodon também, né? Quando uso Brave com Proton VPN, o Brave fica nervoso. Brave com Proton VPN funciona bem, não funciona, Welber? Funciona bem. Assim, no meu ponto de vista, funciona bem. Mesmo. Eu gosto muito. Uso o Fediverse, adoro o Fediverse, cara. Tenho contas em várias redes lá do Fediverse, Lawrence. A gente já fez uma live, inclusive, dando um rolê pelo Fediverse. Mostrando aqui o que tem disponível, quais plataformas tem lá dentro, quais as redes que ele está conectando. A gente já deu um rolê pelo Fediverse aqui. Tem uma live que a gente fala bastante do Fediverse e a gente dá um rolê bem bacana lá no Fediverse. Então eu tenho as contas no Mastodon, tenho as contas no FreeEndica, né? Tanto no FreeEndica direto quanto no Nerdica. E sou usuário lá do Diaspora, do Join Diaspora, do primeiro servidor do Diaspora, que recentemente eles fecharam pra minha desgraça, cara, fiquei muito triste, os caras fecharam, tive que migrar meus dados do primeiro servidor da Diaspora para outro, que era a primeira rede, eu tava lá desde 2010, quando lançaram, né? Puseram o servidor no ar, eu fiz uma conta lá no Diaspora com a esperança de que seria uma rede social descentralizada. Mas tá difícil, né? O Diaspora tá difícil. Dá uma olhada nisso. Deeper Connect Pico. Depois eu dou uma olhada. Deeper Connect Pico. Eu não conheço, não. Não sei do que se trata. Bitburger. Depois eu vou dar uma olhada. Ramizinha, sou persona não grata no Brave, eles nunca mandam ad pra mim. Talvez tem que habilitar. E a frequência? Ah, põe 10. Tá no máximo? Uai, será que eles olham pra você falando que não é target? Ah, tá sendo discriminado aqui, ó. Tá rolando uma discriminação aqui com a produção, aqui, ó. É porque o Ed já tá com você. Pois é, o Ed já tá aqui do lado. Tem Ed o tempo todo. Né? Dá-lhe Ed o tempo todo, né? A frequência tá... Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ópera tá show, né? Ópera é legal. Eu gosto do Ópera.
Então deixa eu tirar a cara do robozão aqui, a cara do robozão tá me dando até paura aqui também, né? Eu tava olhando pro chat, mas agora que eu me liguei com a cara do robozão aqui, tá difícil, difícil. Tétero. Vamos falar de Tether. A Tether está lançando mais uma Tether aí agora na Tezos, no blockchain da Tezos. Nossa, aí é de lascar. Porra, Balotinho. É de lascar, é de lascar. Ai, meu Deus. Olha só, a Tether então fez deploy aí do USDT no blockchain da Tezos também. Ontem a gente viu aquele esquema para você adquirir o USDT fazendo um PIX, mas aí é o USDT no blockchain da Tron, né? Lá no Swapix. A gente viu ontem aqui, o Rossello veio até bater um papo com a gente aqui. Aliás, o Marcelo voltou a funcionar. Eu vou fazer um recorte das últimas conversas, tanto com o Igor quanto com o Rossello, e vou mandar pro canal de cortes. Tá? Consegui. Hoje, né? Hoje e ontem eu trabalhei um pouquinho no Marcelo e consegui botar ele de volta. Então o Marcelo já tá cortando de novo. Eu já vou passar lá para o Marcelo cortar depois. Então, lá na sua Pix, você consegue fazer um Pix e receber Tether. Ele, de acordo com o Rossello, 10 a 15 segundos. 10 a 15, é jogo, 10 a 15 segundos, né? Mas lembre-se, Tether, devido a todas as questões que a gente já viu sobre a empresa, né? Falta de transparência, processos, multas, manipulação de mercado, coisas assim, eu não aconselho nenhum ser humaninho a manter os seus valores em Tether para sempre, ainda mais se guardar em exchange, pelo amor de Deus, né, meu? Fala sério. Não, não. Agora, você precisa de uma... Você quer comprar a criptomoeda rápido lá. Não quer passar por exchange, não quer nada, né? Valeu, M. Gouveia. Obrigado aí pelos bits. Então, você pode fazer um Pix, receber o valor em dólar direto em Tether na sua wallet, Tron, nesse caso, e aí você troca Tron por outra coisa, né? Idealmente, troca por Bitcoin, né? Se for para guardar alguma coisa, se for para guardar, você não vai guardar shitcoin, não vai guardar cripto, você vai guardar o pai de todos, que é o único que é bom de verdade, né? Você vai guardar Bitcoin. Então, essas Tether, Tron, essas tralhas todas aí, cara, você usa aí meio que temporário, né? Meio que temporário. Usa como moeda de transporte. Zero problema usar como moeda de transporte, né? Ah, vou fazer a transferência aqui, vou fazer tudo em Ether. Falar, cara, pô, pra que ficar pagando um monte de gas? Usa uma outra moeda mais que tem uma taxa de transação mais em conta, né? Pra usar como trilho de transferência. Aí pode fazer sentido. Shiba. Troca por Shiba. Primeiro que Shiba não é criptomoeda. Segundo que Shiba não é nem memecoin, eu considero. Nem memecoin. Memecoin é uma. Tem uma memecoin, né? Tem uma. Dogecoin. Shiba é uma tentativa frustrada de memecoin que tá surfando uma hype aí para tirar dinheiro dos incautos, né? E fazer transferência de riqueza, né? Distribuição de riqueza. Tira de você e entrega para os donos do projeto. Nossa, mano. Que é isso? Bane o Fábio aí, pelo amor de Deus, Fabilians. Mas não fala isso. Não fala isso nem de brincadeira. Não fala Shiba é Bitcoin Killer, mas nem de brincadeira, cara. Vai ser taxado na live. Vai ser nem de brincadeira, mano. A gente sabe que você faz parte do Senkihou da Shiba. Com certeza que não, cara. Eu sou um cara que se orgulha muito de dizer que não tem Shiba no portfólio. Aliás, não tem mais nada, né? Que é isso? Mata, mata, mata de vergonha. Pois é, mano. Pois é. Piramidino, né? Piramidino. Piramidino. É. Shiba pode chamar aí de piramidino. Pois é. Dani Morales. Só pra avisar, tem umas fotos suas alastrando no Facebook. Eu nem o Facebook eu uso mais, né?
que vocês estão aprontando lá no Facebook? Eu nem no Facebook tô lá. Aí vem me zoar sem estar no Facebook? Pelo amor. É outra que vai estar banida também, só de palhaçadinha. Fabílio Zena vai ser reconhecido barra como Daniel Fraga da Shiba, mano. Barra ou barra. Nossa, mano, Daniel Fraga teve até um trimilique agora, cara. Esteja onde estiver, grande Daniel Fraga. Tenho certeza que, mano, o mano deu até um... Falei, ele deve ter olhado pro lado e falou, nossa, o que aconteceu, mano? O que aconteceu? Certeza, velho, certeza. Ed usa TikTok? Tem conta no TikTok, o Ed tem conta no TikTok. E hoje, que eu fiz uma publicação lá no Instagram, eu publiquei no TikTok também. Se quiser, ajuda muito. Vai lá e dá um follow lá, que vocês vão ver dancinha lá no TikTok. Né? Vocês vão ter dancinha no TikTok lá. Vai ter dancinha no TikTok lá também. Obviamente, né? Não. Óbvio que não. É óbvio que não. Porra, mano. É o mesmo post que eu fiz no Instagram agora mais cedo, eu fiz no TikTok também, pô. Imagina, tem Ed sem camisa no TikTok. Para. Não tem a mínima chance. Não tem a mínima chance. Só isso que eu digo para os senhores. Não tem a mínima chance. Continuando aqui, pode parar com essa palhaçada aí. A gente falou ontem, né, da... Nossa, cara, tá caindo aqui o QR Code. Voltou o QR Code. A Litecoin habilitou, então, Mimblewimble. Foi taxado em duas exchanges lá na Coreia do Sul. E o pessoal, os reguladores, na verdade não foram os reguladores, né? Não foram os reguladores, foi o pessoal da Elliptic. O pessoal da Elliptic falou o seguinte para as exchanges. Na verdade, esse artigo só está aqui hoje por isso. A gente já falou ontem, né, sobre a taxada que o Litecoin tomou lá sem sentido algum lá na Coreia do Sul por causa do Mimblewimble. Aí os caras foram lá bater na porta da exchange e falou: não, vocês não precisam bloquear Litecoin, não tem necessidade. Vocês podem fazer o seguinte: conecta seu sistema na Elliptic, que a gente vai falar para vocês se o usuário já passou aquela... Se aquela Litecoin já passou pelo Mimblewimble em algum momento. E aí vocês podem proibir. Olha só o que os caras foram falar lá na exchange. Particularmente, eu prefiro que a exchange deliste a Litecoin do que ataque a fungibilidade da mesma. Tá? Minha opinião. Eu acho que é muito pior para a Litecoin ter a sua fungibilidade atacada nesse sentido de que, olha, eu sou a Elliptic, eu faço análise on-chain das transferências que aconteceram. Se o cara for te transferir e se em algum momento essa Mimblewimble, essa Litecoin passou pelo Mimblewimble, eu vou te falar e aí você pode bloquear. O problema é que o bloqueio ele é posterior, né? Você primeiro envia. Não é tipo eu vou enviar, não, você não pode me enviar, não receberei. Não é isso. A questão é que a exchange recebe a Litecoin e aí fala para você, fala assim, olha, recebi, bloqueei, não vou acreditar na tua conta, você que se lasque. Isso para mim é muito pior do que simplesmente delistar a Litecoin. Eu prefiro que ela esteja delistada, que a exchange não tenha, do que ter um ataque à fungibilidade da criptomoeda. Aliás, eu vi aí alguns influencers de Instagram falando esses dias aí da diferença entre Bitcoin e cripto. Vou até fazer um parênteses aqui na live, né? Fazer um parênteses. Pessoal. Vamos deixar muito claro que, bom, no post lá que os influencers fizeram, de Instagram fizeram, falaram o seguinte, que existe o Bitcoin e a cripto, uma das grandes diferenças entre um e outro é que o Bitcoin tem governança aberta, totalmente descentralizada, fato, e que cripto
puseram de forma geral. Cripto tem um VC por trás, é centralizada, é controlada por alguém. E isso, só deixando claro aqui a minha posição, não é verdade. Absolutamente não é verdade. Alguém contesta o fato da Litecoin ser criptomoeda? Alguém no chat contestaria ou conseguiria embasar um argumento para dizer que a Litecoin não é uma criptomoeda? Porque se ela não é Bitcoin e todas as criptos são centralizadas, tem um VC por trás, o que, que é a Litecoin? Né? Eu acho que, olha, então, conceitos errados sendo colocados como verdade, né? O próprio Charlie Lee, ele vendeu todas as moedas 2018, 2019, né? Terminou de vender em 2019. Ele começou um movimento aí há anos atrás de vender todas as moedas para falar: cara, eu não quero que ninguém venha falar que eu tenho poder sobre o projeto porque eu tenho um monte de moeda. Já vendi tudo. Né? Ah, não, Onaki, é bem descentralizada a Litecoin. É bem descentralizada. A influência é por causa do povo que é maluco, né? Tudo que o Charlie Lee fala, a galera vai lá, vende ou compra. Mas é, isso é do povo. Não pelo fato do cara ter uma real influência sobre onde que tá indo, para onde que está indo os caminhos do desenvolvimento da Litecoin. Não é ele mais que tá fazendo, né? Não, o fato de ter relevância frente à Litecoin, eu concordo. Ele sempre vai ter. Não tem como falar, o cara foi o criador da Litecoin, né? E manteve, obviamente, durante um tempo sozinho, até ela ganhar escala, ganhar o mundo aí. Hoje não é mais bem assim. Ah, tá centralizado no... Eu ouso dizer que graças, né, a Odin, nem o Vitalik tem tanto poder quanto ele tinha em 2016. Ele mesmo reconhece. Em 2016, era Vitalik no céu, ou Odin no céu, ou Ethereum no céu, Vitalik na terra, ou invertido, né? Sei lá. Era Ethereum, Vitalik no céu, Ethereum na terra, alguma parada assim. Hoje não é mais tão assim. Tanto é que tem muito conflito interno dentro da Fundação Ethereum, que o próprio Vitalik não tem controle. Ele diz que se fossem por questões técnicas, O próprio merge já teria acontecido há muito tempo, né? O M. Gouveia falou, Litecoin, mas não é a rede de teste do Bitcoin? Não, vamos separar as coisas. O Bitcoin tem sua testnet. O Bitcoin tem sua testnet, tá? Funciona, tá tudo lá. Mas quando vão desenvolver coisas novas, muitas delas são testadas na Litecoin. Não é que a Litecoin é a rede de teste do Bitcoin. A gente usa isso, mas é tipo de brincadeira, não é? É totalmente diferente. Mas por que usar a Litecoin? Porque como a Litecoin é derivada do Bitcoin, a Litecoin é derivada, muitas coisas do protocolo são compatíveis, são muito parecidas. Então, se uma coisa você conseguiu desenvolver para a Litecoin, existe uma chance muito grande dessa coisa, depois de uma adaptação, funcionar no Bitcoin também. Tá? Litecoin é a cópia do Bitcoin mais rápido. É, muda algumas coisas, né? Muda o algoritmo de mineração, muda taxa, velocidade do bloco, né? Muda algumas coisas. Inclusive, tem um relatório da Convex que eu faço uma análise bem profunda falando sobre a Litecoin. E tem detalhamento bem técnico da Litecoin, mas aí é para os assinantes da Convex, do CFM. Já está lá o relatório disponível para o pessoal. Né? Mas aí, cara, então, o pessoal achou que a... Ó, mas, Nak, o que acontece? Eu concordo contigo, muita gente achou que LTC, que Litecoin ia, tipo, ah, vai disparar, o valor vai explodir... Porque, ah, deu certo o Segwit e tudo, tá, e vai ter Mimble e vai voar. Mas o mercado não contava com o nível de agressividade dos especuladores de tokens que migraram para
tokens no Ethereum. Em 2018, a gente teve aquele crash do Bitcoin gigante, Bitcoin foi cair lá para 2.400 dólares, o mercado inteiro caiu, os ICOs ainda estavam explodindo, aí vem de ICO do Ethereum, vai para NFTs, e aí os projetos de criptomoedas, com blockchain próprio, muitos deles ficaram de lado. E estão andando de lado desde então. Tem projetos aí, cara, que você não vê movimentação andando. Não, o negócio fica só, parece que está só rastejando de lado, né? Mas eu acho que o ponto em relação a isso é que a galera está especulando muito mais, querendo ganho rápido no cassinão das cripto. E essa galera foi tudo pro ambiente aí dos DeFi, ó, 2018. Foi o ano dos DeFi. 2018 para 2019 foi a passagem aí da explosão dos DeFi. E aí, cara, como os outros projetos ficam de lado? Você pega, tem projetos aí com propostas interessantes, como a própria Litecoin, como a Decred e outros, que, cara, não andou mais. Não andou mais. E CX, que é a Neo, não é? Que trocou de nome. A antiga Neo. O Ether coreano. Né? Não era CX que é Neo, se eu pouco me engano? Eu acho que é. Não é? Acho, posso estar falando besteira. O Marcelo Gouveia falou aí que o Rossello falou que usa Token Pocket, é o aplicativo lá da Tron, né? Então você pode comprar a Tron com Pix, recebe a Tron e você já pode trocar direto no Token Pocket para outra moeda. E aí, Icon. Ah, é Icon, não é Neo, eu confundi. A Neo trocou. Foi a Neo que trocou, se eu pouco me engano. Trocaram inclusive o nome. Trocaram tudo. A Neo teve um rebrand completo. Eu não lembro pra qual foi agora, de cabeça. Fugiu. E eu escrevi um relatório sobre ela. Escrevi um relatório sobre ela e contei sobre a mudança, mas eu não lembro. Eu sou cringe, mano. Fugiu o nome. Vai, Neo. ICX é Icon. Também escrevi sobre a Icon. Tá lá. Tem relatório da Icon também. Eu tô ficando maluco, cara. Ed, você vê muita diferença de segurança entre as redes ETH, Polygon e Tron para guardar stablecoins? Vamos lá. Eu acho que no fim das contas é quase a mesma coisa entre elas. É mais a questão do FI. Eu não acredito que o Ethereum vá sumir do mapa de hoje para amanhã. Eu não acredito que a Polygon vá sumir do mapa de hoje para amanhã. Eu acho mais fácil a Tether sumir do mapa do que sumir o Ethereum ou sumir a Polygon. A Tron, o Justin Sun, não vai deixar a Tron sumir do mapa de hoje para amanhã. Eu acho que o risco é maior na stablecoin, onde você está deixando seu dinheiro dormir, do que na rede onde ela se encontra. Eu acho que a Tezos tem um nível de segurança bem considerável. Se for na Cardano, tem nível de segurança considerável. Se for no Ethereum, na Polygon, na Tron, eu acho que o nível de segurança é bem considerável. Falando do ponto de vista de criptomoeda. Como criptomoeda. Agora, a stablecoin, onde escolheu guardar, deixar o seu dinheiro dormir, eu acho que é ela em si que tem que olhar qual a proposta e confiar na empresa, né? Confiar na empresa, porque pode ser que essa sim amanhã não esteja mais. Possa confiscar, possa bloquear na sua wallet, né? Porque esse stablecoin a gente já viu aí, tem regras aí, cara, bloqueia na sua wallet, a própria Tether, né? A própria Tether pode ser bloqueada na sua wallet, caso eles queiram. Então, agora, as redes, eu acho que essas, inclusive a Polygon, eu acho que são seguras o suficiente
para manter. O SDC também. É, a gente até comentou aqui já, Black Nipples, a USDC também. Tem regra. Inclusive, foi, acho que por causa da USDC que a gente comentou da Tether, né? A verdade é que vai funcionar até ter problema. Porra, Balotim, pois é. Pois é. Ô, oh, mano. Vamos adiante aqui, vamos adiante. Vamos falar de adoção global do pai de todos. Essa talvez seja a parte mais legal aqui da live. Fora os sorteios e a corrida de cavalinho, que eu sei que alguns estão esperando ansiosamente pela corrida de cavalinho aí. Mas vamos falar sobre a adoção global do Bitcoin. Saiu um relatório da Blockware ontem. Na verdade, o artigo é de hoje, né? O artigo aqui tem 5 horas. O artigo. Informação super recente. E olha só que interessante. De acordo com esse relatório, estamos aqui. Olha onde estamos. Olha para onde vamos com a adoção. Tá? Porcentagem da população utilizando o Bitcoin. E eles fazem uma brincadeira aqui falando do supply de Bitcoin disponível. Esse gráfico aqui eu acho ele simplesmente maravilhoso. Eu vou compartilhar o relatório já, tá? A gente vai dar uma olhada no relatório já. Que mais tem de informação aqui, ó? Adoção, as curvas de adoção do Bitcoin em relação a outras tecnologias. Então ele coloca aí a curva de adoção dos automóveis, dos tablets, que é isso? das criptomoedas, né? Fala da eletricidade, curva de adoção da interwebs. Criptomoeda. Pois Bitcoin. é. Que é isso? Criptomoeda. E aí, o Bitcoin, ele tá numa mediana aqui. Ah, Borges, aí você tá lastrando, né, Bitcoin. Borges? Aí você Que tá é de isso? brincadeira, cara. Mais uma é Criptomoeda. ban, tá? Então sossega o facho aí. Vamos usar com moderação, né? Parquinho tá aí, dá pra brincar, mas se for abusar do parquinho, aí a gente vai ter que segurar, né? Aí tá de sacanagem. Aí tá de sacanagem. Né? Criptomoeda. É, poxa. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Então, das curvas de adoção aqui, tá? Em anos. Em Criptomoeda. anos. Bitcoin. Que é isso? Criptomoeda. Pois é, eu vou ter que desabilitar, né? Vou ter que acabar com a brincadeira. É sério, vocês vão me fazer estragar mesmo a brincadeira? Pô, não zoa, né? Não vamos, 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 vamos de boas, né? Vamos de boas aí. Não precisa abusar tanto, né? E aí, a curva de adoção, ela tá bem mediana. Ela tá bem mediana entre outros projetos, né, em nível de adoção aqui. Que mais que os caras têm? Vamos abrir o relatório? Olha só, vamos abrir o relatório dos caras. Esse aqui é o relatório deles, né? É o relatório deles. No relatório deles, neste relatório, eles procuram olhar as características da curva de adoção. E os padrões aí comparando com tecnologias disruptivas. Aí fala do ganho de usuários do Bitcoin, né, do crescimento em número de usuários e um framework aí conceitual para fazer a previsão do crescimento futuro do Bitcoin baseado em modelos históricos de adoção, né, mostrado aí por outras tecnologias disruptivas. Então, olha só. Tá aqui esse gráfico. Isso aqui é mais ou menos como funciona. Este gráfico aqui, ele mostra a curva de adoção entre desde os inovadores, early adopters, early majority adopters, late majority e os laggards. São os atrasados, né? São os atrasados. Então, essa é a curva. Na verdade, tem um outro gráfico que mostra esse design e ele é um formato de sino. Ele é um formato de sino.
E existe normalmente um gap muito grande entre os early adopters e o early majority. E isso eu mostro lá na proposta que eu fiz para o doutorado, né? Mostro esse gap lá, que é em formato de sino mesmo. Então, os laggards é um número menor e eles acabam ficando lá para o final da onda, né? Bom, aí ele fala aqui das curvas históricas de adoção. E aí vem para essas curvas históricas de adoção que a gente viu agora há pouco. Olha só. Eles trazem números interessantes aqui, né? Que mais? Aí eles trazem o gráfico. Ah, eles mostram o número de novas entidades chegando no Bitcoin. São wallets, empresas. Isso aqui é gráfico do Glassnode. Que é uma... Cara, Glassnode traz muita informação on-chain aí, né? O acumulado dos novos entrantes no Bitcoin. Aqui a gente tá falando de Bitcoin, não tá falando de shitcoin, não estamos falando das outras criptos. Estamos falando de Bitcoin, né? O crescimento, tá? A onda de crescimento, ó, em 2018 teve um boom, mas foi que teve um boom aqui, né? A gente viu que teve um boom relacionando aí preço com crescimento. O acumulado e uma curva, né? Aqui eles fazem uma brincadeira falando sobre a população global usando o Bitcoin versus, né, o acumulado das entidades, do crescimento dessas entidades vezes a população. Então, eles chegam aí, ó, final de 2022, teríamos na casa de 0,35, entre 0,35 e 0,40% da população global utilizando Bitcoin. E aqui eles utilizaram como fonte os dados do Our World in Data e o Glassnode. Tá. Que mais? Ah, o Borges perguntou sobre dica de investimento. Então, Borges, eu não falo sobre dica de investimento aqui, cara. A gente procura fazer umas análises mais técnicas sobre o que tem de dados do que está acontecendo do que falar sobre preço em si ou falar sobre, ah, investe nisso, investe naquilo. Você nunca vai ver aqui nessa live, eu nunca fiz e eu não vou fazer. O intuito é realmente não fazer, é ficar discutindo preço e dar dica de investimento. Eu não faço aqui, não faço. Eu estou indo para um outro lado, fazendo uma análise mais fundamentalista de valor. Aqui eu separo muito o que é preço e o que é valor da criptomoeda. A gente procura olhar as propostas de valor das criptomoedas, não o preço em si, sobre o que vai ser, o que dá para investir, o que não dá para investir e tal, né? Porque, assim, 99% é especulação, a maior parte delas. Então eu brinco e falo assim, cara, a galera quer brincar no cassinão das criptos? Pode brincar no cassinão das criptos, não tem erro, né? Mas não é o nosso foco aqui na live. Eu procuro trazer um conteúdo sobre o que elas são, quais, por exemplo, a gente já fez análise aqui, a gente já foi falar sobre o Mimblewimble, a Litecoin, foi ver a fundo como que funciona a Mimblewimble na Litecoin, por que que isso faz sentido para trazer uma camada de privacidade para a moeda, que pode ser que no futuro vá para o Bitcoin, tem muita discussão se a Mimblewimble pode ir para o Bitcoin ou não. A gente fala de outras tecnologias de privacidade, por exemplo, ZK Starks, que está sendo prototipada na Polygon, na Starknet, no próprio Ethereum, e que isso pode vir a ser usado pelo Bitcoin através da Liquid. Tá no paper da Liquid dizendo isso. E no futuro pode incluir. Então, coisas que estão sendo prototipadas nas outras redes podem vir a beneficiar o próprio Bitcoin. A gente já avaliou diversos projetos aqui. E não só a gente avalia os projetos, como a gente avalia também as coisas que dão errado. A gente olha, por exemplo, smart contracts, falhas. A gente já avaliou NFTs. A gente vê o nível de centralização, o que a coisa tem de boa para dar certo, quais as chances de dar errado. Normalmente tem muita chance de dar errado. A gente fala muito de hack. Aqui eu procuro trazer as falhas e as falhas mais comuns justamente para que vocês não caiam nos mesmos problemas, né? Não passem pelos mesmos problemas. Então a gente faz muita análise. Ela é mais técnica, não técnica no ponto de vista de programação.
A gente não olha só código, a gente de vez em quando olha código, mas não é. A gente não está codando uma cripto, nada. Mas ela é técnica no sentido de avaliar profundamente qual a proposta de valor real. Qual a proposta de valor real. Aí, sobre dicas de investimento, eu sou CTO de uma empresa super conhecida no mercado, que é a Convex Research. E a Convex, ela sim tem propriedade para poder indicar um investimento ou não, né? Então, a Convex, eu procuro também não misturar muito as bolas. A Convex Research fala de investimento. A Convex Research faz recomendação de investimento. E não só em criptomoeda, como em outros mercados também, para que você tenha, faça um investimento que você não precise ficar desesperado todos os dias. Se a moeda caiu, se a moeda subiu, para onde foi meu dinheiro? Porque aí você não tem vida, né? Quando o cara vira trader e fica apostando no cassinão, aí o cara não tem mais vida. Aí o cara fica, pô, cara, qualidade de vida vai lá pro chinelo, né? A ideia da Convex é que você construa um portfólio de maneira que, cara, todo mês você pega o seu troquinho, coloca lá no portfólio, separadinho, bonitinho, tal. Semanalmente você recebe relatórios de como que tá andando, para onde as coisas estão indo, tem que fazer correções, é hora de corrigir, não é hora de corrigir, mexe como, mexe onde e tal. Isso é a galera da Convex. Isso é com a galera da Convex, tá? Aí meu papel lá dentro é trazer a parte mais técnica de proposta de valor, construir os produtos técnicos, tecnológicos lá da Convex e tal. E esse é meu trabalho junto com a Convex. Então, para sugestão de investimento, talvez seguir o Richard, seguir a Tatá, né? São os donos da Convex nas redes sociais. Seguir eles nas redes sociais faça mais sentido. Beleza? O Lawrence colocou. Você está falando do Bitcoin, né? E o projeto Bitcoin Hold 100? Não seria um investimento? Pô, Lunes. Eu considero o Hold 100. Então eu vou falar do projeto, não do formato. Se você adotar. Vamos lá. Se você adotar, por exemplo, um dia do mês ou um dia da semana e fizer compras recorrentes de Bitcoin, respeitando religiosamente, independente do preço, independente para onde o mercado está indo, fazer o preço médio, né, o DCA, e comprar de ah, coloquei na minha meta é todo dia 10. Todo dia 10 vai lá e compra uma porcentagem X de Bitcoin. Pode ser considerado investimento? Pode, sem sombra de dúvidas, tá? Sem sombra de dúvidas. Se for o projeto Hold 100, o Hold 100 é um valor tão baixo, que eu acho que ele caracteriza mais o fato de você ter a exposição ao Bitcoin do que o investimento em si. Posso estar errado, mas eu estou falando pelo volume, não pelo formato. Estou falando pelo volume, tá? Então, o projeto específico, o Hold 100, que você coloca R$ 100 todos os meses, no dia 10, R$ 100 em Bitcoin, é mais pelo projeto futuro, não pelo volume, como investimento. Agora, eu caracterizo de outra maneira, eu já falei disso várias vezes aqui na live. Eu acho, e realmente acho de verdade, que o Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras que você terá de exercer a sua liberdade plena no futuro. Uma das pouquíssimas maneiras que você vai ter de exercer a sua liberdade no futuro. A gente vai ser tão monitorado, é CBDC, é controle de redes sociais, é controle de internet, é controle de tudo. É uma maneira de você exercer a sua liberdade plena vai ser através do Bitcoin. Podem haver outras? Podem. Não estou dizendo que é a única, mas que o Bitcoin vai ser uma das poucas maneiras para você exercer sua liberdade plena, eu realmente acredito, tá?
E com BRL, eu não vou ter liberdade, não? Porra, Lambarré, com BRL, cara. Nesse momento em que a gente tem ministro da economia e presidente pedindo aí pra galera não ter lucro, pra galera falar assim, ô, ajuda nós aí, mano. Não muda o preço, não. Não sei, cara, se com BRL você vai ter liberdade ou não. E a CBDC brasileira, que a gente já viu o posicionamento do Banco Central dizendo que lá no BIS, a gente viu o relatório, a gente analisou o relatório aqui, dizendo que a CBDC brasileira vai ter sim uma trava para evitar que a população faça uma corrida aos bancos para sacar os fundos. Mano, o governo brasileiro já está prevendo que eles vão cagar a economia num tamanho tão enorme, tão fedorento, gigante, que os caras querem já achar um jeito de ferrar a população antes mesmo de acontecer. E eu falo, cara, a única certeza que a gente tem, a gente vai destruir a economia. A gente vai destruir a economia. Ponto. Por conta disso, a gente vai pôr uma trava na CBDC para evitar que as pessoas possam converter a CBDC e sacar em dinheiro dos bancos. Isso é um absurdo sem tamanho. Os caras foram apresentar no BIS batendo no peito no maior orgulho. Como se isso fosse bonito, né? Como se isso fosse bonito. Então, assim, BRL, cara, eu ficaria longe. O máximo possível. Tem que ter? Tem que ter, né? Você vai comprar pão, vai ter que pagar com BRL. Mas eu não sei se acumular BRL faz sentido. Não sei se acumular BRL faz sentido. Eu acho que não, tá? Beleza, galera? Tá? Então aí meus pontos de vista. Quem queria ponto de vista já foi ponto de vista a rodo aí, né? Ó, SEC BRL quer BRL na poupança, né, o SEC? Safada, né? SEC BRL já é safada. Ô, deixa aí na poupança que ajuda nós, né? É. O André Julião colocou, toda moeda que colocou trava de conversão perdeu o valor infinito. Fataço. CBDC brasileira já está previsto já. Não será emitida sem. Fora isso, eles colocam lá naquele paper, bom, já que está falando de desgraça, só retomando aquele paper que eles mandaram para o BIS, dizendo que o PIX não se mostrou suficiente para fazer a inclusão financeira dos desbancarizados no Brasil. Engasguei aqui, cringe, de vez em quando vai engasga. E não vai se... E a CBDC? A CBDC vai ser entregue direto para a população? Não. Vai ser através dos bancos. Vai entregar para os bancos e o projeto já contempla... Bitcoin não é investimento. Bitcoin é poupança e Satoshi abriu ela para todos. É um fato, mano. O Bitcoin é uma poupança que você faz aí para o seu futuro e o Satoshi deu acesso a todo mundo para essa poupança. De maneira... Não discrimina ninguém. Não discrimina ninguém. A CBDC discrimina. No projeto da CBDC, já consta que os bancos poderão receber e fazer suas reservas em CBDC e emitir uma moeda privada. Emitir uma moeda privada. Então, se isso vai passar pela mão dos bancos, qual a chance dos desbancarizados que o banco já não quer hoje? Ele vai querer amanhã? Nem a pau. Repostando Balitin, SEC está igual Bitburger, querendo botar a mão na poupança dos outros. Pior que é, né? Pior que é. SEC BRL quer pôr a mão na poupança dos outros. Não faça isso que é assédio. Não faça isso, pode ser considerado assédio, SEC BRL.
Ficar passando a mão aí na poupança dos outros vai. A transparência do BC do Brasil é sensacional. Erros com fluxo estrangeiros, isso quando divulga. Puts, é fato, né? Transparência do Brasil como um todo, né, Alan Barré? Transparência do BR como um todo, né? Vamos combinar? Melhorou? Melhorou. Melhorou. Tá bom? Longe de tá bom. A gente não pode se conformar. A gente não pode normalizar e falar assim, ah, o que tem, já fizeram demais. Não. Fizeram pouco. Fizeram. Os nossos canais de transparência, dos sites de transparência do governo, estão muito melhores do que era antes. Estão muito melhores. Bitcoin tá é bom? Poupança. De jeito nenhum. Cerquilha Paz. Não, não entra nessa não de Shiba Investimento Paz. Não entra nessa não. Puta furada. Você vai entrar num buraco sem fundo aí pra dar dinheiro lá pros fundadores. Não tem a mínima chance. Não tem a mínima chance. O Lawrence, eu acho que melhorou pra pior. Tava conversando sobre isso, inclusive, com o Paulo do Criptofácil. Ele tem uma visão bem interessante, assim. Ele tem uma visão do copo cheio, do copo meio vazio. Né? Então, eu acho que tá nesse caminho aí. Tem gente que vê o copo meio cheio, tem gente que vê o copo meio vazio, tem pessoas que veem o copo meio cheio quando do copo meio vazio, né? Então, é isso. Ah, o Fogarel, como saber se os donos da minha criptomoeda queridinha estão vendendo os tokens do projeto para a gente na cara no inverno cripto? Estão fazendo coisas erradas. É só olhar a quantidade de NFS001. Agora eles mostram a gente de cara dura. Pois é. Né? Fogarel, você trouxe um ponto muito importante e eu acho que vale a pena, pela sua pergunta, passar por ele rapidinho agora e mostrar uma das formas de você acompanhar. É muito relevante o ponto que você levantou. Super relevante. Tá? Pra eu não, aliás, já vou avisando também, para eu não perder as mensagens, porque o chat continua passando aí. Eu não tenho como olhar pro chat o tempo todo. De vez em quando eu tenho que me concentrar aqui no conteúdo. Então pede pro bot falar. Manda essa mensagem de áudio aí do bot. Usa os bloquitos. Manda a mensagem de áudio do bot, que aí você consegue capturar minha atenção. Né? Senão fica difícil. Vamos olhar, Shiba, aqui rapidinho. Ó, pus Shiba na tela. Tem uma facção dentro do chat, tem uma facção, uma gangue de terroristas que curte, idolatram o deus Inu, né? O deus da Shiba Inu. É um problema. A gente sabe, toda a comunidade tem seus problemas. Tem aquela galera que, cara, né? É tudo rebelde. É rebelde, é juventude, rebelde, a gente entende. Então tem os rebeldes do bloco. É, tem os rebeldes. Olha lá, tô falando. Tem os rebeldes do bloco aí. Tem uma gangue, né? Da Shiba. Então vamos olhar a Shiba. Beleza, Fogarel? Entrei na página da Shiba aqui. Dentro do projeto, dentro do CoinMarketCap, normalmente tem a lista de holders. Então, uma das características que a gente vê, se a moeda tem um nível de centralização alto ou baixo, é olhar para os holders da moeda. Então, olha só que coisa interessante. O total de endereços de Shiba existentes no mercado, o total de endereços que possuem Shiba, 1.177.500 wallets possuem Shiba. De uma a N, tá? Possuem aí. Mas olha só. Mais de 80% de todas as Shiba emitidas, e são 549 trilhões de Shiba, tá? Do total de 549 trilhões, mais de 80% tá na mão de apenas 100. Tem mais de 1 milhão de pessoas que tem wallet com Shiba. Mas 100 tem mais de 80%. Pô, cara, isso aqui é um sinal muito claro de que uma galera de muito pouca gente detém aí o controle de uma parcela muito grande dessas Shiba, tá? Então isso aqui já é um sinal
meio ruim. E aí o que acontece? Você tem os endereços que mais tem Shiba. Você pode ver os endereços com mais Shiba pelo direto aqui pelo próprio CoinMarketCap, ou você pode entrar no EtherScan. Entrei aqui no link do Smart Contract, né? E aqui a gente consegue ver a informação dos holders também, tá? E tem o chart aqui com o gráfico dos holders, mostrando quem mais tem, quanto tem e tal. Então tem essa informação. Aí o que você pode fazer? Você pode pegar os endereços que não são wallets de exchange, por exemplo. Ou esse cara aqui, esse aqui e esse, pô, provavelmente não, tem Shiba pra caramba. Tem Shiba pra caramba. Será que são os caras do projeto? Não sei, se pesquisar talvez ache. Se pesquisar talvez ache. E aí você passa a monitorar essas wallets. Então você tem como identificar quais são as wallets que mais detêm Shiba, provavelmente são os donos do projeto, como você bem colocou, né? São os caras que lançaram o projeto, são os donos do projeto. E aí você vai acompanhar através do EtherScan. Você pode montar uma planilha, ir lá coletar os dados de vez em quando. Existem APIs que você pode, de repente, puxar os dados via API direto para sua planilha. E aí você acompanha se esses caras estão vendendo, se eles estão acumulando. Você consegue ir lá e fazer uns rastreios aí e acompanhar se esses caras, de repente, começaram a dumpar a moeda, se eles estão fazendo cash out. Tá? Você consegue acompanhar por aqui. Tá? Essa é é a maneira mais simples de você acompanhar de modo macro. Tá? Então isso aqui já dá uma luz, beleza? Você vai acompanhando aí. Vamos voltar. Deixa eu achar meu mouse aqui, João, porque ele travou do lado de fora da tela. Então saindo aqui dessa... Porque Shiba é droga, Shiba é coisa de cracudo, tá? Já vou avisando. Shiba é coisa de cracudo. Estejam avisados. Aliás, falamos recentemente aí que o criador da Shiba apagou todos os posts. Stocker de carteira. Apagou os textos dos blogs. E sumiu das redes sociais. Consideração com a comunidade Shiba, né? A galera deixando o cara rico lá. Chegou e falou, vocês que se danem. Eu tô aqui, ó, tô ricão, vocês me deixaram rico, eu vou aproveitar. Obrigado. E vazou, foi embora. Apagou os posts dos blogs. Ed, você diria os posts que nas contas sociais. Você diria que o criador está em nu? Porra, Valdinho. O criador... Eu não acho que ele está indo. Eu acho que ele já foi. Ele não está indo, não. Ele já foi. Tá? Ele já se foi. Daniele Moraes colocou... Ed Oz não gosta de Shiba, mas só fala de Shiba. Tá por dentro toda essa foca. Tô por dentro, cara. Tô por dentro. Para minha infelicidade, como eu consumo muita informação... Eu consumo informação de tudo que é droga que tá acontecendo nesse ecossistema. E aí, ó. Pra minha infelicidade, né? Esse tipo de coisa vem até mim. Eu não preciso ir atrás. Ela chega. Então aí, pra tentar trazer um pouco de paz pra quem acabou de chegar no Morning Crypto, não sabe do que se trata o Morning Crypto, já chego avisando. Isso é droga. Isso é coisa de cracudo. Fica longe, né? Muito embora tenha uma gangue aí dentro do chat que fica até dando cookie e pizza pra galera pra levar pra dentro desse sei lá o que verso do inferno aí da Shiba ruim. Tá? Voltando aqui pros nossos gráficos aqui do relatório, tá? Teve uma parte, eu vou fazer o corte disso aqui, vai ter um corte do corte, né? Corte parte 1 e corte parte 2. Cara, estamos aqui. Esse gráfico é maravilhoso da adoção do Bitcoin, né?
da população global adotando o Bitcoin. Das curvas de adoção de tecnologia. Essa é da tecnologia, essa é a do Bitcoin. Vamos combinar aí que ela é um pouco mais rápida, né? Ela vem mais devagar, mas quando acelera, meu amigo... E aparentemente não começou a acelerar ainda. Não começou a acelerar ainda. Tá? Aquele que a gente tinha visto e as conclusões. E teve até peer review. Para quem quiser, de repente, reproduzir os números e os gráficos, as fontes de dados são Glassnode, Our World in Data e Crescimento Futuro da População. Então, aí os dados. Quem quiser fazer suas próprias correlações, você pode usar os dados aí para correlacionar. E por que que o Bitcoin não foi tão adotado ainda? Na minha opinião, é falta de informação, é falta de conscientização. E como que isso vem? Eu acho que tem pessoas aí que podem acelerar esse processo. O Morning Crypto foi criado para dar uma força e, de repente, ajudar a acelerar esse processo. Mas tem uns caras cheios da grana aí, ó, que pode ser que eles consigam fazer isso mais rápido. Se juntaram nada menos do que Jack Dorsey e Jay-Z. Eles estão com um projeto educacional de Bitcoin chamado Bitcoin Academy. Eles vão ensinar Bitcoin para jovens e adultos através do Bitcoin Academy, uma iniciativa dos dois. E você pode aí se inscrever para classes no Bitcoin Academy. Então, quem quiser, de repente, ter no currículo aí, né, que fez parte do Bitcoin Academy, você pode se inscrever. Paulo Varasquim, os professores é o Ed Oz. Quem me dera? Não, eu não sou ninguém, não. Não sei nada perto dos caras que vão dar aula lá, né? Mas você pode aí fazer a inscrição se você quiser. Está com as inscrições abertas, apesar que está exclusivo para residentes deste lugar aqui, que eu não sei exatamente onde que é. Então os caras têm... Quem são os instrutores? Ó, a galera da comunidade Black lá, hein? Ó. Tem a missão aqui, educação é poder. O Jay-Z e o Jack Dorsey estão fundeando o Bitcoin Academy, um programa para residentes das Marcy Houses, no Brooklyn, Nova York. Ó, é para a galera da comunidade mesmo. Galera da comunidade mesmo. É uma parada bem local, cara. Eu achei que era pra qualquer um. Não é, não. Não é, não. Foi feito com a colaboração do blockchain, Crypto Blockchain Plug e Black Bitcoin Billionaire. Né, o programa é pra levar educação e empoderar a comunidade com conhecimento. Cara, animal. Animal o projeto. Animal o projeto. Putz, adorei. De verdade, adorei, adorei real, assim, adorei muito, muito. Adorei até mais agora. É. Ó, o que o Lawrence falou ali, eles perceberam que o Bitcoin vai sim trazer liberdade, é o que eu tô falando aqui. Bitcoin vai trazer liberdade. Mais importante do que você ficar aí, ah, o Bitcoin caiu, ah, o Bitcoin subiu, ah, não sei o quê. Não, cara, o Bitcoin traz liberdade. E a gente está no comecinho da curva. Olha o relatório, cara. Se você estiver na dúvida, olha o relatório. Olha onde a gente está. Não começou nem a acelerar ainda. Não começou nem a acelerar. Presta atenção. Onde você está, onde você vai querer estar. De que lado da força você vai querer estar, né? Então, os caras perceberam aí, cara, que é através do Bitcoin aí que a gente vai ter liberdade, que as comunidades vão ter liberdade e o quanto isso é importante. Então, Bitcoin Academy lá no Brooklyn. Quem tiver na região aí, né? Quem tiver na região, puder trazer informações em loco, estamos aceitando aí, né? Aí a galera que possa trazer informação de como que está funcionando lá no Brooklyn.
Eu tô imaginando o Cris, todo mundo odeia o Cris usando Bitcoin. Pois é. Optimisme. Cara, olha só. A gente viu da cagada que os caras do Optimisme fizeram e perderam 20 milhões de tokens OP. A gente viu. Os caras fizeram a cagada de... Ah, foram fazer a transferência, transferiram na rede errada, não tinha smart contract disponível para poder receber as moedas. Uma pessoa que estava esperta viu que foi transferido 20 milhões de tokens para o lugar errado. E o cara foi lá, subiu o smart contract e pegou todas as moedas. O cara foi ligeiro e pegou as moedas para ele. O pessoal da Optimism disse... O cara pegou, já tinha mandado 1 milhão aí para Tornado Cash. As outras 19 milhões, o pessoal da Optimism deu uma semana para os caras devolverem. E caso devolvessem os 19 milhões de moedas, eles considerariam white hacking. E fica por isso mesmo. Tá beleza, né? E eles assumem a cagada. Sabe o que o cara fez ontem? Depois dos caras falarem, falaram até que pode ter processo e tal. O cara que subiu o smart contract e pegou as moedas se desfez de mais 1 milhão de moedas. Ele mandou 1 milhão de moedas pro Vitalik. Juro, cara. O cara fez uma piadela à la Dr. Balotin quando ele recebeu, quando ele viu a carta dos caras falando: você tem uma semana para devolver os 19 milhões, senão a gente vai chamar o FBI, vai chamar a NASA, você tá ferrado e tal. O que o cara fez? Pegou 1 milhão das moedas, das 19 que ele ainda tinha, pegou 1 milhão e mandou pro Vitalik. Não é meme. Cara, isso mostra, isso pra mim isso mostra a disposição desse cara em devolver as moedas que ele pegou. Por causa do erro dos devs dos caras lá. O M. Gouveia. Como um dev manda pro lugar errado? Os caras trabalham nisso dia e noite. Denuncia. Ocorrência de deboche em curso. Isto não é uma simulação. Ocorrência de deboche em curso, cara. M. Gouveia, a gente viu aqui os outros caras lá. O que os caras fizeram? Lá daquela DAO... que tinha um cara que era baleia, ele tinha muitos tokens da DAO. A DAO resolveu colocar em votação para tirarem, confiscarem os tokens do cara. O cara tava lá e, cara, votaram. Cara, no comunismo mesmo. No comunismo. Puseram a pauta, votaram e foram lá confiscar os tokens do cara. Tinha que fazer um fork no blockchain e tudo. Fizeram. Confiscaram os tokens do cara e mandaram pro endereço errado. Lembra disso? A gente comentou aqui na live. Da pataquada. Aí a pergunta. Como que um dev que só faz isso na vida faz uma parada dessa? Faz, cara. Pior que faz. Pior que faz. E aí mandaram pro endereço errado, aí tiveram que fazer uma outra votação na DAO para forcar o blockchain de novo para resgatar as moedas que do cara que eles tinham perdido. E as moedas eles queriam que distribuísse entre a comunidade. Então teve o fork para confiscar e depois teve mais um fork para recuperar depois que os caras mandaram pro lado errado. Porque não checaram a wallet. E aqui é a mesma coisa. Foram fazer a transferência. Tinha token dentro do Optimism e fora. Era para mandar fora do Optimism. Alguém tava com uma MetaMask. Olha só. Os caras fazerem isso. É porque alguém tinha controle dos tokens. Aí fizeram dentro do Optimism. Só que não tinha o smart contract lançado. Aí lançaram e travaram. E ainda foram falar entre eles lá. Não, tudo bem, perdeu, tá preso dentro do blockchain lá da sidechain lá da Optimism e deixa lá. Ninguém vai pegar. Aí o cara viu e falou, opa, mandaram aqui errado. Não tinha o smart contract pra receber. Pera aí que eu vou resolver isso. Pegou o código fonte,
subiu e dali pegou os tokens para ele. Porra, mano. Acontece, cara. Acontece. Acontece. Isso porque os caras só fazem isso na vida. É, né? Que ataque ninguém vai pegar. O cara deve ter visto. Ele falou, obrigado, né? Obrigado. Foi lá, subiu o smart contract e pegou pra ele. E aí, pra fazer graça, depois de ter sido taxado lá e a galera falado, tem uma semana pra devolver os 19 milhões. Manda dizer os 19 milhões que a gente deixa quieto. A gente deixa quieto, a gente não fala mais disso. Ele pegou 1 milhão e mandou pro Vitalik. Dá mais ou menos 1 milhão de dólares. Mandou pro Vitalik. Cara, que treta, mano. Que treta. Indo pros finalmente aqui, indo já caminhando pro final da nossa live. Vamos falar de NFTs e metaversos. Tem umas notícias de NFT e metaverso que eu não posso deixar de passar hoje aqui, cara. Inacreditável. E eu tô prevendo que vai ter gente que vai fazer muito dinheiro. Mas não é pouco dinheiro, não é meio dinheiro. É muito dinheiro. Primeiro, uma notícia mais meia boca, assim. Uma notícia mais tchananã, né? Mais assim. A primeira é que tem uma galeria de arte em Nova York que montou um painel. Um painel. E aí donos de NFTs podem expor os seus NFTs neste painel. Eu tô prevendo tudo de errado acontecendo nesse painel num futuro próximo. Ah, qualquer um pode colocar? Não. Você tem que adquirir um NFT que te dá o direito de emitir os seus NFTs, exibir os seus NFTs nesse painel. Uai, caiu de novo a live? Caiu pra vocês aí a live? Não, estamos de live. Tô vendo aqui, ó, tô com o monitor da live aqui. Não caiu, não. Tá normal aí pra vocês, não tá? Tem um monitor da live rolando aqui do lado. Aqui. Tô ao vivo ainda. Tá rolando. Não caiu mais, não. Atualiza. Pô, não, não zoa não, Alan Barreiro. Não zoa não. F5. Né, os caras, dá Alt F4 aí que atualiza a live. Os caras... Vai vendo. Então, você adquire um NFT. Adquirindo o NFT, você pode exibir os seus NFTs quanto você quiser, quais você quiser, neste painel bacanoso. Cara, o mundo é formado por trolls. Mas vai ser assim, é questão de tempo a gente ver notícia de que os caras estavam exibindo o foguetão do Bezos. É questão de tempos, cara. É questão de tempos. Vai, não. Vai encher de foguete do Bezos. Não vai encher de coisa, né? Vai encher de foguete do Bezos, né? Em algum momento. O Alibaba. Essa aqui é interessante. A gente já tinha visto há um tempo atrás, aqui na live, que o Alibaba estava planejando uma plataforma de NFTs. Pois é, ontem eles anunciaram. E ao mesmo tempo que fizeram anúncios em diversas redes sociais, na sequência o Alibaba foi e apagou todas as postagens. E não deram nenhuma declaração do porquê. Então eles anunciaram o lançamento das suas plataformas de NFT. Inclusive a galera conseguiu aqui recuperar algumas das coisas. Aqui ó, tá falando que os NFTs... estão pegando o mundo aí da arte digital dos colecionáveis como um furacão, né, nas redes sociais. E logo mais no metaverso, a Alibaba Cloud, né, lançou aí a sua plataforma, a sua solução de NFTs, que inclui web hosting, marketing digital e content delivery, para vocês poderem montar os seus marketplaces de NFTs dentro do Alibaba. Então, Alibaba, além de você comprar de tudo, agora você vai poder comprar NFTs também. Mas, na sequência, após o anúncio do lançamento, os caras excluíram todas as mensagens,
em todas as redes e não se sabe exatamente o porquê. Foi a SEC-BRL que foi trocar ideia com ele? Será? Será? Foi a SEC-RMB, né? Petri, foi taxado pela SEC-RMB, pelo primo da SEC-BRL. O primo da SEC-BRL foi lá taxar os caras. Pois é. O Balotinho falou, ó, voltando no post anterior. Sabe como chama Shiba no blockchain da Alibaba? Não, Alibaba com Cerquilha Baduntis. Putz, Balotinho, eu não sei, eu não vou colocar o Baduntis, cara. Você merece essa palhacitos forte, cara. Olá, Rakaz, olá, outro que conseguiu contato aí com o fornecedor da Kim, cara. É outro. É outro que conseguiu contato aí com o fornecedor da Kim aí e tá fazendo uso aí de dorgas. Certeza, mano, certeza. As mesmas dorgas da Kim aí, certeza. Pros fãs de Stranger Things, os caras lançaram uns games aí. Sound alerts ainda desativado, liberta pra nós. Ah, né? Ah, sound alerts ainda desativado, liberta pra... Ah, é verdade, verdade. Pronto. Começou a lastra, vou ter que bloquear de novo, né? Aí, pô, que é isso, né? Então, o pessoal do Stranger Things, eles lançaram aí, em parceria com a Candy Digital, alguns minigames. Free Sound Alerts. Free Sound Alerts, Free Sound Alerts. Então eles lançaram aí uns minigames, que por completar os minigames, você ganha NFTs dos Stranger Things. Então, se você é fã da série, se você é fã da série, você pode ir lá participar dos joguinhos e ganhar uns posters aí em formato de NFT dos seus atores, dos seus personagens prediletos dentro da série. Então, para quem curte, tá aí. Cara, uma galera ficou xingando a parada, porque o site do jogo, aparentemente, não parava de pé. E a galera reclamando que fazia um monte de coisas lá do joguinho, e aí o joguinho resetava os pontos, e aí não conseguia completar. E gente chorando, falando, pô, eu moro da manhã, eu não consigo, meu, eu não consigo. Então tá aí. Quem quiser, pra quem curte, netflix.candy.com, você pode ir lá fazer os minigames. Tem desafios, enigmas e tal, pra conseguir aí os NFTs. Os caras fizeram num outro blockchain que eu nunca tinha ouvido falar, particularmente. Outra sidechain do Ethereum, chama Palm. Não conhecia, tá? Outro blockchain aí, chama Palm. E estão fazendo lá as paradinhas, tem os NFTs, o cara ganhou, ficou feliz aqui e tal. E por aí vai, outros perderam e a gente reclama e tal. Então tá aí. Tá a dica, tá? Quem gosta de colecionar umas coisas estranhas da sua série predileta, quem curte muito Stranger Things, pode ser que você curta fazer os minigames para ganhar aí esses colecionáveis, tá? São colecionáveis digitais, de colecionável digital. Mas a notícia mais não é essa. Quem está entrando no universo, digo, metaverso, é ninguém mais, ninguém menos que a Mattel, criando aí, né, entrando pro Barbieverse, né, pras meninas que adoram aí as coisas da Barbie. Os caras estão criando, registraram aí, né, as propriedades intelectuais, tudo, para poder utilizar as marcas tanto da Barbie quanto de Hot Wheels para criar aí avatares dentro de um metaverso que pode
chegar em breve. Então... Ken Barbie? É, ou Barbie Ken, né? Pais, pais de plantão. Mães, mães de plantão. Sabe o que eu tenho pra lhes dizer? Vocês estão ferrados, mano. Vocês estão lascados. Porque além de ter que comprar as Barbie, os Hot Wheels, tudo dos de verdade, você vai ver a molecada querendo as paradas dentro dos metaversos da vida aí. E vão ter que entrar nos metaversos da Barbie e comprar as paradas aí dentro dos joguinhos dos metaversos da Barbie. Mano, se tem alguém que vai ficar rico e vai fazer dinheiro a rodo com essa brincadeira, é a Mattel. Ô, Abu, imagina eu com duas meninas. Pois é, Abu. Eu não sei quais as idades delas, se elas já estão na idade aí de brincar com as Barbies. Mas a partir do momento que elas tiverem idade para as Barbies e entrarem no tablet, aí, meu amigo, se prepare. Se tiver na escolinha, quando as amiguinhas estiverem mostrando, ai, eu tenho a Barbie de óculos. Por isso que nós só tem filho gato, né, Fábio? Por isso que nós só tem filho gato. É, é. Tem uns galera aí que gosta de pai. É pai de pet, né? É pai de pet. Eu sei lá. Eu acho que gato é bicho do demônio. Né? Assim, mas é uma posição pessoal. Eu acho que gato, eles estão só populando a terra. Inclusive, a Miriam viu aí, eu vi de mais cedo, teve um ataque de gatinhos, né? De um cara. Pô, mano, um ataque. Pra você ver. Eles já estão, eles estão se agrupando. Eles estão se multiplicando, eles estão se agrupando. Então é questão de tempo aí até a raça humana ser controlada pelos gatos. Então, eu acho certo. Que isso vai gato acontecer. Da demônia. Gato da demônia. É, os gatos são demônio da demônia. Pois é. É, eu acho, eu acho. Vocês que têm gatos, vocês estão sendo controlados. Tá? Eu acho que vocês estão sendo controlados. Opinião minha. Eu acho que vocês fazem parte de um protótipo, de um plano que está sendo testado de controle aí do planeta. E é questão de tempo até eles se revoltarem. O Alan Barre, pai de pet é tão ruim quanto fazer dancinha no TikTok. Mas não é assim que eles se auto-intitulam nos Instagram da vida? Tem gente que coloca no perfil, cara. Eu já vi perfil do Twitter. Pai de pet. Eu já vi no perfil do Twitter. Pai de pet, em perfil do Twitter. Não é bizarro? Mas tem, não tem? Eles existem. Melhor os gatos do que as humanos. Puts, Kiko, eu prefiro ficar longe dos dois, cara. Eu não sei não, meu. Eu não sei não. Eu prefiro assim, eu acho que os dois. Né? Deixa quieto, né? Ó, o Petri falou ali, Hot Wheels tem mercado de colecionadores enorme. Isso é fato. Ninguém é fatão. Pai de gato, fatão. Somente escravo. Ele falou, legal que o preço dos NFTs está próximo dos mercados, $1. Ô Petri, isso é uma super verdade. Tem um mercado de colecionadores de Hot Wheels que é insano, assim como o mercado de colecionadores de Barbie. É insano, insano. Eu acho que a Mattel, em matéria de posicionamento no mercado e fazer dinheiro com itens colecionáveis, ele já tem o público, as coisas que eles vendem já fazem sentido do ponto de vista pro colecionador, que é o principal público deles. Miriam é mãe de Estrela do Mar? Miriam é mãe de Estrela do Mar? Eu não entendi. Você visse a face, o semblante dela aqui, tipo, com uma interrogação gigante na tela? Ah, Kim mandou ali, ninguém é pai de gato, é escravo. Beleza. Se já se aceita como escravo de gato, eu acho que não tem problema, Kim. Eu acho que é válido. Eu acho que é válido. Mas voltando no assunto, eu acho que a Mattel... É, e os caras vão acertar,
vão acertar, cara, em matéria aqui, ah, vai criar jogo. Agora é uma coisa engraçada, né? Ninguém mais cria jogo. Antigamente criava o jogo das Barbie. Teve, pô, várias vezes, saíram vários jogos de Barbie, né? É Lego. Lego também, já saiu um monte de jogo da Lego e tal. Agora é tudo metaverso. Não é mais jogo. Cada jogo que o cara vai fazer, ah, é um Battle Royale. Ah, é metaverso. É o jogo que se situa não sei onde. Ah, é metaverso. Né? E virou... É, que moda, né? Virou tudo metaverso. Na minha época era joguinho. Agora é metaverso, aliás. Agora é jogo caro, né? Agora é jogo caro. Não é só, ah, é só entrar... Não. Mano, se é metaverso, te prepara, porque é tungada pra entrar. Igual balada chique, mano. É, vai pra entrar é sem dó seco, né? Quer jogar o Tuco no metaverso, Takushi? Jogar o Tuco aonde, cara? Não joga o Tuco em lugar nenhum, não, mano. É truco. Não joga o Tuco, não, mano. Não é jogar o Tuco, porra. Vai, já, a gente já tem um falta de bote aqui, já. Aí vai jogar o Tuco, mano. Porra. Vai ter que se entender aí, cara. Vou perder os moderadores aí, velho. Vai jogar o Tuco, não, mano. Olha o Cypherpunk Cosmopolitan. Se é caro, não é pra criança. É só pra gananciosos que acham que são visionários. Ô, Cypherpunk. Pera aí, como assim não é pra criança? Você tá considerando a idade mental? Tem que considerar a idade mental. Né? Tem que considerar a idade mental. Pois é. Tem que considerar a idade mental. Por falar em idade mental, putz, esqueci de pegar um tweet aqui, cara. Deixa eu pegar um tweet aqui que eu preciso resgatar esse tweet porque ele é maravilhoso. Tá aqui. Tá. Então, eu acho que é chegado o momento, né? Eu acho que estamos próximos do momento. Acho que estamos próximos do momento. E para o momento, vamos começar da melhor maneira possível. Então vamos lá, velho. Porra, mano, até parei. Parei. Parei, né? Parei, cadê? Não, não é isso. Parei. Peraí que eu travei a página aqui, não queira ser essa página. Não, ah, mano, isso é bom demais, cara. Que burro, tá zero pra ele. Isso foi bom demais. Inacreditável, cara. Parece, de acordo com eles, né, cara? Os caras resolveram filmar a parada. Quero saber como anda a carteira dos garotão beijador por aí. Quer saber da carteira dos caras, né? Ah. O Ricardo é mais desenrolado. Ricardo é mais desenrolado que esse cara aí, não é? A Dani fica reclamando aí que o Ricardo é difícil, que o Ricardo é não sei o quê. Pô, mano, não sei se dá pra comparar o Ricardo com esse cara não, cara. Esse aí deve ser o que casou com o Maia. Nossa, mano. Ricardo tem vozeirão, né? Ricardo tem vozeirão. Pô, meu Gouveia, não seja esquisito, meu Gouveia, sem ser esquisito, cara. Vamos pular essa parte das esquisitices aí. Sem esquisitice aí, mano. Deixa as esquisitices, né? Mas, putz, mano. Que coisa estranha, né? Que coisa estranha. Vamos fazer, então, o nosso sorteio dos namoridos. Melhor ainda. Melhor ainda. Momentos antes do sorteio dos namoridos. Momentos antes do sorteio dos namoridos. Vamos fazer, então... Peraí que eu perdi. Ó, já sabe, hein? Se você quer participar do sorteio dos moletons para o casal de namoridos, é só escrever namoridos no chat. É só escrever namoridos no chat. Mas a gente volta aqui em alguns minutinhos. Vou deixar mais uns minutinhos para você que está escutando a live nesse momento escrever namoridos no chat para se inscrever para o sorteio que vai acontecer em instantes. Mas antes disso, vamos dar um pulo aqui rapidinho. Ha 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 ha
Pois é, antes do nosso sorteio dos namoridos aqui no Morning Crush de hoje, vamos fazer a nossa tradicional corrida da Shitcoin Horse Racing. Pra ver quem vai levar, quem vai farmar mais bloquitos aí na nossa corrida de shitcoins que acontece agora todos os dias no final da nossa live, né? A shitcoin escolhida vai influenciar na corrida do seu cavalinho. E para escolher o cavalinho que vai correr, espera aí que eu fiz caca aqui, né? Fiz caca, eu tenho que meter aqui cavalinho, né? Lembra que eu resetei a live? Eu sabia que ia faltar alguma coisa. Pronto. Só escrever cavalinho no chat neste exato momento para que você possa se cadastrar e participar aí da corrida. Você, sendo escolhido, você vai falar para a gente qual a sua shitcoin preferida. Ah, mas pode repetir shitcoin? Pode repetir shitcoin. Não tem problema repetir shitcoin. Não tem problema, tá? Você pode ter dois cavalos correndo com a mesma shitcoin. A performance da sua shitcoin influencia na corrida do seu cavalinho. Vamos ver quem vai ser o primeiro que vai escolher. E o primeiro é o BTT, cara. Thiago BTT, mano. Vocês querem colocar quatro cavalos iguais? Thiago BTT, vai mandar aí quem que sou Thiago, né? Qual cavalinho? Léo, o seu cavalinho branco. Então, o cavalinho branco vai ser montado pela criptomoeda token Léo. Né? Vamos ver quem vai ser o segundo aí. Já escolhe a sua moeda aí. Já fica com ela andando no gatilho. Crypto Ninja School! Manda pra nós aí uma das top 100 criptomoedas do CoinMarketCap. Fala pra gente aí qual a moeda que você quer escolher pra montar o cavalinho azul. Qual vai ser? É uma das top 100 do CoinMarketCap. ADA. Ok. Então, o cavalinho azul vai ser montado pela ADA. Vamos ver quem vai montar o cavalinho verde. Quem será? Cypherpunk Cosmopolitan. É tu, meu caro. Qual criptomoeda vai montar o cavalinho verde dessa vez? Tá na tua mão, cara. Tá na tua mão. Os caras já estão apostando nos cavalinhos sem antes saber quais são os outros cavalinhos escolhidos. Olha lá. Ether. Ok. O cavalinho verde vai ser montado pelo Ether. E o cavalinho caramelo? O cavalinho caramelo vai ser montado por quem? Cavalinho amarelo será montado por Edu Hirata. Vai escolher qual criptomoeda, shitcoin, memecoin ou bitcoin, vai montar o cavalinho marrom. Qual será, Edu Hirata? Manda pra gente. ADA também? Beleza. Alguém escolhe Shibalana. Já foi, não tem chip. Shibalana não consegue nem chegar nas top 100, meu. Que isso. Então vamos lá, ó. Vamos ver como ficaram as apostas. Se você acha que o cavalinho branco da Léo vai ganhar a corrida, então você pode apostar com exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Se você acha que o cavalinho azul da Ada vai ganhar a corrida, exclamação bet azul. Se você acha que o cavalinho verde do Ether vai ganhar a corrida, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos para você apostar no cavalinho verde do Ether. E se você acha que quem vai ganhar é o cavalinho caramelo marrom aí da Ada, exclamação bet marrom Ada
pro cavalinho marrom. Eu vou trocar isso aqui ainda pra cavalinho caramelo. Eu vou trocar o nome. Eu vou trocar o nome. Caramelo é muito bom, cara. Caramelo é muito bom. Então, lembrando, assim que der a primeira volta, eu fecho as apostas. Fecho as apostas assim que finalizar a primeira volta. Estamos aí com a galera apostando no cavalinho branco aí, Léo, hein? Então, a galera crente, cavalinho branco, Léo vai levar. Tá meio dividido aí entre azul e verde. E o marrom, pelo jeito, da Ada aí, tem a galera tá apostando na Ada do Blue. Lembra que quem ganha é a cor do cavalinho, né? Não vem com historinha, não. Ah, vai, não vai, não. É a cor do cavalinho. Então, meus caros, que vença um melhor cavalo na Shitcoin Horse Racing no episódio 244. E é dada a largada com o cavalinho branco da Léo e do Éter na frente, Ada ficando para trás. Que isso? O Éter toma a frente, mas Ada vai disputando a segunda posição, vai perdendo de pouquinho, mas ficou para trás, já em terceiro lugar, vai recuperando. Enquanto isso, Léo passa à frente nesse momento. Está em primeiro lugar, Léo. Segundo lugar, Ethereum Ether na primeira volta. E vai abrindo distância aí o cavalinho da Léo. E vai abrindo distância. Enquanto isso, Ada passa à frente do Ether. Os dois cavalinhos da Ada estão lá, nariz a nariz, mas o cavalo caramelo passa à frente. Está em segundo lugar, cavalinho azul em terceiro lugar, e parece que ninguém vai conseguir pegar o cavalinho Léo. Ninguém pega Léo, empurra! Empurra, Ada, empurra, mano. Cavalinho da Ada vai conseguindo ganhar um espaço lá, ó. Cavalinho marrom vai ganhando espaço. Empurra, enquanto isso, quebrou a pata do cavalinho do Éter, é isso? Empurra, Éter, empurra! E o cavalinho branco vai fazendo aí, ó. Vai chegando na final, última curva e garante a primeira posição, cavalinho branco. Já era. Quem chega em segundo lugar, cavalinho azul vai passar, não. Cavalinho marrom em segundo lugar, azul em terceiro. E o cavalinho do Éter, sinto informar. Quarto lugar, Éter. Ficou para trás dos dois cavalinhos da Ada, que a disputa estava acirrada, um passando o outro, né? Então, olha lá, cavalo branco da Léo venceu em primeiro lugar. Tá pago, cavalinho branco ganhou aí 50% de todas as apostas, 50% das apostas, levou aí ó, 30% do total do pote, foram 17.715 bloquitos de 26 participantes, olha só como ficou, e quem apostou em branco farmou mais bloquitos aí. Mas foi por pouco, hein? Ada aí foi por pouco. Ada foi por pouco. Deu bom para quem apostou no cavalinho branco Léo aí. Tinha até nome, né? Tinha até nome. Então vamos lá para a última parte do nosso programa de hoje, que são os sorteios aí, ó. Sorteio de Dia dos Namorados. Sorteio de Dia dos Namoridos. Cadê aqui, ó? Quem escreveu namoridos no chat e é sub, poderá participar do sorteio, tá? Vou deixar mais 45 segundos aí, porque sempre tem uns atrasados. A gente sabe que sempre tem uns atrasados, né? Então, últimos instantes para você dropar um namoridos no chat. Tem 48 pessoas já inscritas, 49, apareceu mais um aí. 49. Vamos ter 50 inscritos? Mais 30 segundos aí para um perdido do chat aí escrever namoridos e se inscrever no sorteio de última hora. Quem será? Quem será? Quem será que vai levar? Quem será que vai levar o sorteio do Dia dos Namoridos do episódio 244 do Morning Crypto? E é 4. É 3. É 2, é 1, que rufem os tambores, quem será o casal ganhador? E agora, Rodrigues Costa Neto, é você meu caro, é tu e a tua Beach Girl, acabam de ganhar aí
dois moletons para você e para sua Beach Girl. Parabéns. Ah, é, a produção pediu para perguntar se você tem Beach Girl, senão a gente vai mandar um moletom e uma camiseta. Que é isso? Tá com a Beach Girl em dia aí, Rodrigues? Cara, tem que salvar o chat, porque ninguém no chat consegue ter um relacionamento estável, cara. Seja com um bot, seja com Beach Boy ou seja com Beach Girl. 10 anos de namoro com a Beach Girl. Podia ser Beach Boy também, não tem problema nenhum, né? 10 anos de namoro, cara. Vai casando que vem! Parabéns. Então, ó, temos salvação aí no chat. Alguém do bloco que não é um estranho, porque tem uma galera aí muito esquisita. Tem uma galera esquisita. Temos pessoas normais. Obrigado, Rodrigues. Obrigado. A produção vai entrar em contato contigo, tá? A gente vai pegar os tamanhos do moletom. Mas eu já vou te pedir o seguinte. Cadê a lojinha? Vou entrar no site da lojinha aqui, ó. No moletom aqui, Rodrigues... Opa, deixa eu tirar essa parada daqui da frente. No moletom tem 5 tamanhos. S, M, L, XL, 2XL, tá? É, pra saber o tamanho legal aqui do moletom, tem um size guide aqui na página, ó. Size guide. Eu vou te pedir encarecidamente para entrar na página do loja.edios.com e... Tem tanto aqui em polegadas e em centímetros. Troca para centímetro e vê o tamanho, tá? Porque é mais certeiro, saca? Aí você fala pra gente, eu vou precisar que você veja e passe pra gente o tamanho baseado aqui em centímetros. Então, pede pra Beach Girl e você medirem os tamanhos dos moletons pra gente poder mandar o moletom no tamanho certinho. Porque como ele sai aqui das Europa, fica complicado fazer a troca, né? Então, é legal que tem um size guide aí para dar uma força e você poder escolher o tamanho certinho e passar para a gente. Beleza? Vamos combinar desse jeito? Que aí a gente vai mandar os tamanhos certinhos para vocês aí. Um tamanho tal e tal. Você verifica o tamanho, manda pra gente por sussurro ou lá no Discord. Roupas em NFT e tokens. Venha de WB Soar. Roupas em NFT, não? Que isso? Já tá nessa também. O Elber pega. O Elber é swap, né? É, você manda pra ele a roupa, ele emite o NFT. E ele fica lá, segura lá na pool, né? Faz stake do moletom. Então manda, vê os tamanhos direitinho, passa pra gente, a gente pega o endereço e a gente manda pra vocês, tá? Bacana, obrigado pela presença aí, Rodrigues, obrigado pela presença, parabéns pelo prêmio, tá? Esse moletom maneiro aqui, nas costas tem lá bloco e tal, maneiro. Vai ter Satoshitos hoje? É lógico que vai ter Satoshitos hoje, eu vou abrir, já! Tá lá, ó. Satoshitos, acabo de abrir aí, se você escrever Satoshitos no chat a partir de agora, deste momento, tá? Você vai estar inscrito aí, vai poder participar do sorteio de Satoshis que acontece nesse momento, vai acontecer agora. Então vou deixar aí mais 45 segundos para você também poder escrever Satoshitos, serão 2.244, cara, 2244, é coincidência? Vocês acham que é coincidência? Você sabe o que isso significa? 2244? Você sabe? Estou aqui. Lá vem o balotim de novo. Isso não significa nada, cara, não significa nada. 2244 não significa nada. No máximo, o 22 é dois patinhos na lagoa. E aí me lembra a doutora Anne Morales que fica me mandando pato no Instagram o dia inteiro. E todo dia. Né? Então significa par, né? É dois partinhos na lagoa, só me lembra a Dani Morales. Bicho, esqueci de botar o relógio. Vou deixar o relógio rodando aí. É.
Então vamos lá, últimos instantes aí. Assim que acabar a musga. Assim que acabar a musga. 22 vezes 2 é coisa de Illuminati. Ah, provavelmente é coisa de Illuminati também. Provavelmente é coisa de Illuminati, né? Últimos instantes aí. Mandou Satoshitos no chat. É 3, é 2, é 1. Que rufem os tambores. Quem será o ganhador dos Satoshis do episódio de hoje? Ninguém menos do que Cypherpunk Cosmopolitan. Parabéns, Cypherpunk. Finalmente, cara. Finalmente. Galera, fica aí no alastro aí os caras ganhando. Tinham 76 pessoas aí elegíveis a participar do sorteio. E cadê? Cadê? Tem que pôr, mano. Os caras vão abrir contagem regressiva, velho. Relógio. Relógio. Não estamos vendo Cypherpunk Cosmopolitan. Vai racasar Cypherpunk. Mano, Cypherpunk vai racasar, velho. Já tá rolando aí, ó. E aí, Cypherpunk? Tô chamando, cara. Eu acho que o Cypherpunk racasou, velho. Racasou. É 3, é 2, é 1. Daí, que rufem os tambores. Cadê? Cadê? Takushi de novo! Não levou o moletom, mas levou o Satoshi, Takushi! E aí? É seu, esse já foi taxado já, Takushi. Takushi tá no chat. Takushi tava aí, mano. Como que o Cypherpunk me some, velho? Racasou, Cypherpunk. Nossa, mano. Meu Deus do céu, Takushi. Esse é seu, né? Esse é seu. Não, Takushi tá aí. Ele já mandou um aê aí, já, ó. Tô aqui, já foi. Essa foi do Takushi. Takushi. Levou aí com gostinho de Cypherpunk, mano. Esse eu deixo com ele, mas esse pode, né? Esse ficou, esse ficou. Deixa eu mandar já pro Takushi aqui, ó. Takushi, eu vou mandar a mesma coisa, dar uma pistolada lá no QR Code com a sua wallet Lightning. Não é através do Lightning Gifts. Igual da última vez que você ganhou, tá? Dessa vez... Um grande cliente, parabéns. Grande cliente. Dessa vez, é através aqui da LNBits. Legend.LNBits. Eu tô testando a plataforma e tá dando super certo aqui na LNBits. Parabéns de novo, cara. Levou de novo. Takushi tá, mano, sortudo, cara. E vai levar também, Takushi, os bloquitos, né? Os bloquitos. Cadê os bloquitos aqui? Cadê? 4.438. Ó, eu vou fazer um teste. Eu não sei se funciona, tá? Tem um outro jeito aqui de fazer sorteio, que é o seguinte. Esse random number... Eu vou sortear uns bloquitos, tá? Esse sorteio agora não vai ser de Satoshi, mas vai ser de bloquito. Vou fazer 4.488 bloquitos. Agora. Então, sorteio relâmpago. 4.488 bloquitos. Ele funciona assim. Na hora que eu clicar no Roll It, eu vou ter que tirar da tela. Quando começar, o chat vai ter que acertar um número entre 0 e 100. Quem acertar o número, aparece no chat automaticamente quem ganhou. O problema é que eu tenho que tirar da tela, porque quando eu clico em Roll It, aparece aqui qual que é o número. E aí não vai dar certo. Quer ver? Ó, vamos fazer um teste só para vocês verem por que eu tenho que tirar da tela. Tá? Ó, quando eu clico aqui, o número é 56. Então é óbvio que eu não posso deixar na tela, porque vai o engraçado aí, digita 56 e ganha imediatamente. Né? Cadê aí? Quem que levou? Não foi?
Oxe, mas já digitaram 56. Tá furado o negócio? Deu ruim, né? Ô, oh, feio, feio. Deixa eu fazer igual eu fiz com a Miriam ontem. Eu tive que dar um restart na parada. A gente tava testando ontem, eu tive que dar um refresh. Pera aí, vamos de novo. Testando. Agora é teste. E só participa quem escreveu alguma mensagem aí. Se a pessoa não tiver participando no chat, se não tiver na lista aqui do lado, não vai. Então se escreve qualquer coisa aí. Aí eu vou dar o roll it. Opa. Aí eu vou dar um roll it aqui. Aí ele escolheu 8. Aí vamos ver se, quando escolhe, se alguém digitar 8 aí, ele já vai falar que a pessoa ganhou. Não, né? Escolheu Fogarel. Fogarel foi o primeiro? Foi. Fogarel foi o primeiro. Tá aqui, ó. Tô voltando no chat. Fogarel foi o primeiro. Então quem ganhou foi o Fogarel, ó. Fogarel won the giveaway. Tem esse. Vamos fazer uma experiência. Eu quero ver se funciona. Não sei se vai funcionar. Não sei se vai funcionar. Tá? Pode ser que demore horrores, assim, pra isso acontecer, né? Eu vou tirar da tela. Vou sortear 4.488 bloquitos neste exato momento através aí do chat. É só um teste. É só um teste. Eu não sei se vai funcionar legal, tá? Então, tá valendo. Quem acertar o número, o bot vai mandar aí que ganhou. Entre 0 e 100. Putz, mano, quem será? Minha nossa, mano. Entre 0 e 100, os caras mandam 463, velho. Eu acho que não vai aparecer o ganhador nunca, cara. Os caras dos 28 mil. Nossa, mano, que desgraça, mano. Ninguém conseguiu ganhar, velho. Putz, acho que entre 0 e 100 é muito, né? Nossa, entre 0 e 100 é muito, cara. Ninguém conseguiu, ninguém acertou. É muito. Puts, que badaras. Será que eu diminuo? Ó, vou fazer o seguinte, vou cancelar. Cancelei. Vou diminuir. Mano, senão a gente vai ficar até amanhã. Pô, os caras não vão acertar essa porra desse número, cara. Em 31. Cancelei. Parei. Não, o Rodrigues Costa Neto ganhou no último segundo aí, mano. Mas já tinha falado que ia cancelar. Eu tava apertando o botão do cancel. Desculpa aí, Rodrigues. Desculpa aí. Vamos lá de novo. Vou diminuir aqui, ó. Vou tentar outra. Rodrigo Costa Neto, mas foi no último. Eu tava apertando o botão. Vamos lá de novo. Vamos tentar. 50? Será que 50 rola? A produção falou que tava 100, tava de 0 a 100. Mas só tinha 10 pessoas. Tinha 30 pessoas participando. Agora tem 45 aqui. 20, Welber. 20, 30, Takushi. Vocês estão mandando? Não, vou pôr... É que 20 vai ser muito rápido, eu acho, né? Vamos fazer 30. Ó, tem 45 pessoas. Então, vou fazer assim, 45. É só um teste. É só um teste, pra gente fechar a live. Tem base 60. 45. 45. Não, não vou clicar aqui. Deixa eu tirar da tela. Tá valendo. Agora é pra valer. De 0 a 45. De 0 a 45. Quem acertar o número, ganha aí os 4.488 satoshis. Tem 45 participando aí. Nossa, mano, vai ser recorde de mensagem na live. Vamos ver quem acerta o número. Eu acho que passou um ganhador. Nossa, tá passando rápido. Cadê? Temos um ganhador? Temos um ganhador. Ainda não fechou o ganhador aqui, não. Vai, Bote! É, eu não sei. Eu acho que vai ser esse. Esse tá valendo. Esse tá pra valer. Mas caraca, mano. De 0 a 45. Só isso e não tá rolando, mano. Galera... E aí? Cadê? Vai, Bote! Pior que Eu vi o número passando.
Vai, bot desgraça. Manda. Não vai dar pra rolar esse aí, mano. Não dá. É, pô, de 0 a 45 é muito número ainda, ó. Os caras já testaram todos os números, mano. Que é isso, Túlio? Não, mano. Que alastro. O bot não vai, não vai, não vai. Vamos fazer hoje só, mas é a primeira e última que eu vou testar essa do random aí. É muito tenso. Ah, mano. Não gostei, não, cara. Encontrei um... Mano, os caras vão conseguir minerar um Bitcoin, velho. Os caras vão minerar um Bitcoin. Nossa, mano, que alastro o bot, cara. Ô, bot do Deus dos Giveaway. Ah, não foi, né? Eu achei que eu tinha visto o número. Já foi todos os números, cara. Eu vi o número passando. Ah, eu vou cancelar, mano. Vou cancelar. Não gostei desse, não. Vou fazer o sorteio tradicional aí dos extra, só pra fazer. Mas, ó, cancelei. Ah, porra, na hora que eu fui clicar no botão de novo, ele escolheu o Thales Andrade. Ó lá. Cara, na hora que eu fui clicar no botão de novo, ele mostrou o negócio. Deve estar quebrado na minha tela o negócio aqui. Mas, Thales Andrade, é tua. Pode parar, chat. Pode parar. Eu não sei o que raio aconteceu. Na hora que eu clico no botão, o bagulho escolhe. Não é possível, mano. O número era 30. O número era 30. Eu digitei todos os números, de 45 a 3. Era 30. O Thales Andrade foi o primeiro eu vi passando. Mas é que eu não consigo nem confirmar agora no chat tanto número que foi. Marmela, ruim, né? Ruim, né? Olha lá, o bot trocou aqui, mandou pro Thales Andrade. Beleza, eu vou fazer mais uma, só que eu vou fazer normal agora. Cadê? Thales Andrade. É, 4488. Beleza. Já fortaleci os bloquitos aí. Thales Andrade já foi seus bloquitos aí. Vou fazer um último sorteio. Só que, cara, eu não gostei desse, não. Não gostei. Achei zoado. Tem um aqui que é de usuários ativos tem o tempo aqui, ó. Esse aqui pode ser legal. Testando. Vamos testar essa aqui também, ó. É usuário ativo e aí tem o tempo, né? Por exemplo, usuários ativos no último 1 minuto. Então é assim, você pode escrever qualquer coisa no chat em 1 minuto que aí ele vai te cadastrar para ver se ganha. Eu acho que essa é fácil, né? Essa é sua. Qualquer coisa no chat aí te cadastra no último minuto do sorteio. Aí ele vai pegar todo mundo que se pronunciou em 1 minuto. Poderia ser mais, poderia colocar até 5 minutos. Ah, quem esteve ativo nos últimos 5 minutos. Mas a gente vai fazer de 1 minuto. Da hora do sorteio aí, né? Esteve ativo no último 1 minuto, tá valendo. Essa é sussa, né? Então vamos lá. Que rufa os tambores. Vamos ver quem vai ser o ganhador dos últimos bloquitos. Nossa, Toshi. Peter Flag. Um dos homens mais ricos de bloquitos do nosso canal. Tá aí desde os primórdios. Um dos primeiros caras assistindo e confiando aqui na nossa live. Tá sempre junto aí, Peter Flag. Já deu uma fortalecida aí, Peter. Já deu uma fortalecida aí nos bloquitos também, cara. 4.488 bloquitos. Manda pro bloco. Já foi. Bloquitos para o Peter Flag. Parabéns. Brigadão, Peter. Brigadão. Cara, eu acho que não tem jeito. Eu acho que eu vou continuar essa de se inscrever com Satoshitos, se inscrever com Cavalitos. Eu acho que essa é mais esquema. Não gostei. Essa do número randômico aí ficou muito badaras. Nossa, cara, o bot atrasa, o troço não anda, não vai. E aí, pô, as duas vezes que eu fui clicar no botão, na hora que eu fui clicar no botão, ele escolheu. Tem alguma coisa errada aí, tem alguma coisa muito errada. Foi ruim demais essa do número, eu achei que podia dar certo, mas, bom, já testei. Vamos continuar essa de se inscrever, então, com Satoshitos, com Cavalitos, com Namoritos.
Usa marbles. Não conheço marbles. Não conheço marbles. É muito rápido, limitar o tempo do chat, é. Ativo de 1 minuto é legal, né? É, posso fa fazer, por exemplo, os últimos ativos no chat nos últimos tantos minutos, né? Manda para mim esse marbles aí, eu quero ver qual é que é. Eu tava procurando o que eu queria mesmo, queria fazer funcionar, era uma que pegava a lista de users e colocava numa roleta para rolar a roleta. Cara, uma roleta ia ser muito legal. Só que eu não achei uma roleta legal que dá para botar todos os nomes dos escolhidos. Eu acho que de Satoshitos é melhor, né? Ah, é, o Hackazon não vai existir mais, né? Eu acho que roleta, mas tinha que ser com o nome de todo mundo. Eu achei umas de roleta que, por exemplo, ah, cadastra o que vai ser sorteado. Então vai ser sorteado uma camiseta, um moletom ou, sei lá, né? Satoshi, sei lá. E aí roda a roleta. Então escolhe quem vai participar e aí roda a roleta. E a roleta para poucos prêmios funciona. Mas eu queria uma roleta que desse para botar o nome de todo mundo. Essa ia ser muito legal. Cara, dá ro... Eu tô procurando ainda. Eu tô procurando. Eu quero ver essa Marbles aí que o Mamba disse. Deve ser legal. E vou achar uma roleta ainda que dê para fazer. Ainda vou achar, ou vou dar um jeito. Vou dar um jeito. Se eu achar uma roleta open source, aí melhor ainda. Aí com uma roleta open source fica mais esquema, né? Uma roleta open source vai ficar mais legal. É, vamos fazer o roletrando. Roletrando. Roletrando do Morning Crypto, né? A gente faz o jogo do roletrando. Sem piadelas. Aí que os caras já curtem, né? As piadelas aí, né? As piadelas. Pois é. A gente vai encontrar. A gente vai encontrar. Bom, galera, então é isso. Foram distribuídos os satoshis. Teve corrida, não teve aposta, né? Eu esqueci de abrir as apostas. E eu vou abrir as apostas do Optimisme. E vou deixar as apostas aí da OP de novo. Vou só copiar as apostas do Optimisme para segunda-feira. Então estão abertas aí. Já tá na minha tela aqui, ó. Já tá na tela aqui. As apostas da Optimism aí para o pro próximo programa na segunda-feira. É, podem fazer suas previsões aí, a gente vai olhar, né? Do token OP. Lembrando que assim que chegarmos a 450 inscritos, abre-se o sorteio de mais uma hardware wallet. Será a 11ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no nosso programa. Muito legal. Então, Rodrigues Costa Neto. Me manda lá os tamanhos, por favor. Olha, olha lá. Me manda por sussurro, ou aqui, ou lá no Discord, no privado. Me manda os tamanhos dos dois moletons e o endereço completo com CEP, número da casa, complemento, cidade, estado, essas coisas para poder chegar, né? Para poder chegar. Aí eu mando, já mando para vocês. Beleza? Parabéns aí pelos prêmios. Parabéns para quem ganhou o Satoshis, parabéns para quem ganhou corrida de cavalitos, parabéns para quem ganhou os bloquitos do programa de hoje. Que a produção está aqui mostrando alguma coisa. Rodrigo, estou em contato com a Mizinha, manda para ela para você, manda para a Mizinha, manda para a produção, não tem problema, manda para ela, tá? Então, galera, agradeço a participação de todos, agradeço os subs, as mensagens, agradeço a sua audiência, agradeço aqueles que conseguiram ficar. Mesmo depois da live ter caído, eu ter voltado, né? Depois que a live morreu. Agradeço a sua presença, agradeço a sua audiência. Então, ótima sexta-feira, ótimo final de semana para você. A gente se vê na próxima segunda. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos no final de uma pandemia. Juízo aí para os seus Bitcoin, investimentos nas criptomoedas, no Bitcoin, o o que é isso? Criptomoeda. juízo aí. A gente se vê próxima segunda. Até mais. Obrigado por tudo. Tchau. Criptomoeda. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda.